Boa tarde. Vamos então dar início à jornada Carl Philipp Moritz. É um prazer contar com a participação de vocês. Estamos atualmente já em transmissão também online. Então, teremos ao longo da jornada duas mesas, uma que começa agora, às 14 horas. Né? Teremos as conferências do professor Mário Spesa Pria e do Orlando Marcondes Ferreira. E eu farei a mediação. Às 15h15 teremos um pequeno intervalo. Depois, às 15h30, até 16h45, temos a mesa 2, né, com o José Ferri Sabino e a seguir a minha conferência. Aí teremos, às 17 horas, o lançamento dos livros. No que diz respeito ao lançamento, será servido um café e um suco na sala 10, aqui do lado, na frente. E, por fim, encerraremos com a conferência do professor Helmut Galla, às 17h45. Tá? Então, eu passo de imediato a palavra para o Mário Spesa Pria. Obrigado, Mário. Obrigado. Então, boa tarde a todos. É bom ser de novo aqui na Universidade de São Paulo com vocês para falar sobre Moritz. Eu agradeço primeiramente os organizadores, o professor Márcio Suzuki e o professor Oliver Tolle, para ter organizado a jornada e para me convidar aqui para falar um pouquinho do Moritz. Nessa ocasião, eu quero me dedicar a uma análise, um comentário de um artigo que Moritz publica em 1791 na Revista de Psicologia Empírica. A Revista de Psicologia Empírica foi publicada durante 10 anos, entre 1783 e 1793, em 10 volumes. Então, esse artigo, que é de 1791, é, digamos, publicado depois da volta de Moritz da viagem à Itália. Né? Durante o Moritz era o editor responsável pela publicação dessa revista. Ele foi responsável pelos primeiros 4 volumes, até 1785. Daí ele foi para a viagem à Itália e, durante esse período, ele foi substituído por Carl Friedrich Pockels. Né? Então, ele volta da Itália e retoma a atividade de coordenação da Revista de Psicologia Empírica. Em fazer isso, ele escreve uma espécie de artigo introdutório voltando a frisar a importância da revista e fazendo uma espécie de resumo das intenções originárias pelas quais a revista tinha sido publicada. Né? E, em fazer isso, ele anuncia que se torna necessário... Bom, ele mostra certo descontentamento com o trabalho que foi feito por Pockels, e diz que, na opinião dele, se torna necessário insistir nas intenções originárias do projeto da revista. E, em fazer isso, ele anuncia que a revista terá uma nova rubrica, um novo espaço, que ele chama esse, digamos... essa rubrica, esse espaço de os efeitos dos sentidos externos de um ponto de vista psicológico. Só que depois, contemporaneamente, ele publica um artigo, que é esse que eu quero analisar,
com o mesmo título, né? Então, acho que esse artigo tem uma importância programática por Morris, né? Porque ele faz essa operação, declarar que a revista terá um novo espaço, né? E, ao mesmo tempo, escreve esse artigo. De fato, esse artigo é obra do Morris, porque pelos conteúdos que ele trata, e embora ele não seja assinado por Morris, né, ele é assinado com uma sigla, KST, e provavelmente se trata, os comentadores todos consideram isso um artigo de Morris, então provavelmente era um pseudônimo ou algo assim. Enfim, isso só para dizer algumas coisas relativamente à colocação do artigo, né? Então, o artigo é intitulado Os Efeitos dos Sentidos Externos de um Ponto de Vista Psicológico. O problema de fundo e também tem um título menor, que é o ouvido musical. Algo assim. Deixa eu ver se eu encontro. Ah, sobre o ouvido musical, né? E o problema de fundo, a questão principal que o Morris trata, é como explicar o assim dito ouvido musical. Expressão pela qual, Morris diz, se entende normalmente a capacidade de perceber uma determinada relação entre os sons, né? Então, problema psicológico, né? De fato, porque tem... E ele trata, portanto, da formação da representação dos sons, né? De que maneira nós temos percepção e representação, não de imagens, mas de sons. Já que este artigo, ao que parece, tem uma relevância no projeto mauriciano de psicologia empírica, eu queria voltar brevemente a lembrar o significado deste projeto filosófico-editorial mauriciano. Morris desenvolve esse tema musical, mas ao lado da descrição de como isso acontece, é possível uma leitura do artigo à luz do ponto de vista psicológico. A saber, nas intenções mauricianas, do que emerge dessa análise introspectiva psicológica, não diz apenas a respeito do ouvido musical, que é o tema próprio do artigo, e sim da natureza da alma, entendida como função, ou melhor, conjunto de funções ou faculdades, né? Então, o Morris está usando um método experiencial experimental, né? Os fatos objetos da investigação psicológica, com efeito, levariam ao conhecimento das faculdades, das forças, das potencialidades, do conjunto de funções, do que chamamos, por comodidade, de alma, né? Então, a partir da investigação psicológica, o Morris pretende também mostrar algumas características do que chamamos de alma, né? Trata-se, em suma, de exaltar os fatos empíricos individuados por Morris e mostrar como esse leva a um conhecimento psicológico, que vai além dos singulares fatos individuais. É um processo de reflexão, ou melhor dito, de objetivação, porque é esta operação própria da alma, né? Então, essa reflexão empírica que o Morris propõe, ela quer mostrar não apenas, digamos, em que maneira nos formamos representações de sons, mas também em que maneira isso mostra a maneira como a alma, o que nós chamamos de alma, opera, né? Essas são as duas, digamos, leituras possíveis do artigo. Morris, como é costume dele fazer, estrutura o seu artigo em diferentes partes, coordenadas entre eles. Na primeira parte, ele analisa o papel do entendimento, no caso,
das relações entre objetos percebidos por meio dos sentidos, né? Vista, tato e ouvido. A tese que Morris quer defender é que a sensação e não o entendimento tenham um papel preponderante. O primeiro fato empírico, a partir do qual a reflexão empírica começa, é o fato de que, aparentemente, não teria uma relação unívoca, uniforme, entre a capacidade de distinguir as relações musicais nas crianças, nos músicos e nos homens dotados de muito entendimento, e as capacidades intelectuais e sensíveis. Razão pela qual Morris sugere que as impressões ajam de forma diferente em indivíduos diferentes. Em algumas pessoas, as impressões agiriam por meio da sensação sobre o entendimento. Em outras pessoas, pelo contrário, a impressão agiria por meio do entendimento sobre os sentidos. Dito de outra forma, em algumas pessoas prevaleceria uma abordagem à música de tipo instintivo e sensual. Em outras, seria prevalente o conhecimento intelectual do que acontece nas relações musicais, né? Eu cito aqui uma longa um trecho do Morris, que diz que é preciso notar que talvez as crianças percebem corretamente essa relação, a saber, a impressão que o som ouvido anteriormente produz em nós, em relação a outro som ouvido precedentemente. A passo de que muitos adultos, apesar do bom entendimento deles, não são capazes de perceber ela. Parece fora de discussão que esse caso dependa do fato que eles, os adultos, não são capazes de ter uma impressão tão forte para poder penetrar através da sensibilidade um entendimento e imprimir na memória. Como, porém, não é possível em algum modo negar que estas pessoas tenham sensibilidade, já que elas são às vezes muito mais sensíveis de outras, parece que a diferença deva consistir no fato de que elas avertem a sensação mediata através do entendimento, já que as coisas que eles conhecem e observam provocam neles um dado efeito, e que, em suma, como nos outros a impressão age através da sensação no entendimento, em eles, ao contrário, ela age através do entendimento sobre o sentido, né? Independentemente de como ocorre o momento perceptivo dos sons, o entendimento intervém porque ele, como faculdade das medidas, distinções e diferenças, cito Morris, averte a ordem que se encontra na música e abstrai da própria música. Em certo sentido, ele, o entendimento, não pode evitar isso. Isso acontece particularmente no caso do ritmo, então das relações rítmicas na música. Aqui cito de novo Morris. Já que o entendimento detecta, no caso do ritmo, a mesma relação entre as partes e o todo que encontra nas medidas de grandeza e do peso, que são exemplos de objetos não musicais. Então, ele põe todas as três numa única classe, sem distinguir que a medida da grandeza e do peso está nas coisas visíveis e duráveis, ao passo que o ritmo não é visível nem durável, mas tem sua existência em algo diferente, que não pode ser outro que a sensação. Fim da citação. Essa inferência por parte do entendimento se tornaria, portanto, possível, segundo Morris, pelo fato que o ritmo, além de ser sensivelmente perceptível, se deixa abstrair. Portanto, o entendimento, como faculdade da medida e das diferenças, seria involuntariamente o responsável da falsa ideia que a percepção das relações musicais rítmicas comporta sua intervenção exclusiva, intervenção do entendimento, a passo que a responsável principal na percepção do fenômeno rítmico seria, segundo Morris, a sensibilidade. Todavia, o entendimento opera em presença da percepção dessas relações,
em fazer um processo de abstração. E, todavia, segundo Moritz, este ritmo está cito Moritz, este ritmo está fundado no grande todo da natureza, das órbitas dos planetas até a circulação do sangue nas veias. No movimento que tem sua origem na natureza do homem, em que ele expressa, por assim dizer, sua essência, também esse ritmo deve se mostrar. Fim da citação. No caso do ritmo, o entendimento, por causa da sua natureza abstrativa, percebe uma analogia com a medida das relações entre grandezas e pesos, características próprias de objetos físicos. No caso da relação entre sons graves e agudos, a relação dependeria de forma preponderante pela sensibilidade. Os aspectos importantes aqui da reflexão empírica moriziana, a essa altura, são, primeiro, o fato que entendimento e sensibilidade operam em conjunto. E, portanto, na análise psicológica, é difícil distinguir a contribuição deles, né? Em segundo lugar, os momentos perceptivos e abstrativos operam também em conjunto. E, em terceiro lugar, isso pode gerar conclusões apressadas sobre a maneira como a alma opera, né? Por causa dessas comissão, digamos, da intervenção de duas faculdades diferentes, que nós reconhecemos como faculdades, né? Bom, depois dessa primeira parte introdutória sobre o entendimento, em que Moritz quer, digamos, delinear e delimitar o papel do entendimento, o Moritz passa à questão mais importante e central, que é como se forma a representação de um som, sendo que essa deve ser distinta da representação das imagens, né? Porque o som não tem, digamos, não teria, segundo Moritz, uma imagem correspondente, né? Então, deixa eu ver. Um outro aspecto importante da reflexão moriziana psicológica é que Moritz não entende essa reflexão como centrada na questão da relação entre sujeito e objeto. Cito Moritz, a relação dos sons entre eles não é nada arbitrário, e sim ela é fundada na natureza, coisa que o monocórdio, que é um instrumento musical de uma corda, pode mostrar ao olho, né? Ou seja, a referência que o espaço entre as cordas em correspondência das casas no braço do instrumento e, portanto, das notas que correspondem ao som, né? Ele diz que não há dúvida que tem essa origem, digamos, física. Apesar do fato das relações serem reais e o nível de percepção sensíveis, acontece em nós uma elaboração fundamental e substancial, que esse é o ponto importante do artigo central, fundamental do artigo moriziano, né? Cito Moritz, quando o músico, que é dotado de sensibilidade, percebe com o ouvido uma certa relação entre os sons, ele, na verdade, não a percebe fora de si, mas em si. Na realidade, ele é um instrumento que é tocado. Então, o Moritz aqui introduz o tema da elaboração de síntese que acontece no nível do sujeito, né? Moritz chega, assim, ao tema mais importante. A atividade de representação e objetivação psíquica de um som. As relações de grandezas visuais e dos sons audíveis são, ao mesmo tempo, compreendidas pelo entendimento e representadas no pensamento pela mediação do prazer. Ora, o problema é que a representação de um som não pode ocorrer, segundo Moritz, por meio da imaginação, já que a imaginação é, por definição, uma faculdade que trabalha com imagem. A imaginação trabalha com imagens. Então, segundo Moritz, a imaginação não poderia ser responsável da representação dos sons, né, da maneira como a mente trabalha com os sons. Parece que
Cito Morris, diz: parece que ainda não tem um termo apropriado por esta representação da alma. Tanto o conceito de imaginação e o próprio conceito de representação são limitados, né? Eles podem conduzir a erros. Os dois conceitos, imaginação e representação, seriam, segundo Morris, viciados de antemão pelo fato que eles trabalham constitutivamente com imagens. Portanto, eles devem ser pensados, e é aqui que entra em jogo a reflexão empírica, substituindo esses termos com uma palavra mais abrangente, né? Que é a ideia de pensamento. Então, a pergunta mais apropriada, segundo Morris, no caso das relações entre os sons, não seria como a mente se representa a eles, ou como a imagem imagina os sons, mas sim como a alma pensa as relações entre os sons, né? Ou seja, o Morris utiliza um termo mais abrangente, né? Diz: reflexão e imaginação não são apropriados, vamos dizer que a alma pensa os sons, né? Dito em outros termos, o problema que Morris está enfrentando é como a mente imagina algo que não tem as características de uma imagem visual. O verbo imaginar não aparece como adequado à música, e Morris propõe, em primeiro momento, de utilizar o mais amplo representar, que em alemão é sich vorstellen, né? Mas também o verbo representar parece ter uma relação com algo visível. A proposta é de utilizar, portanto, um termo ainda mais amplo, como a alma pensa uma relação musical. É como se, segundo o Morris, tivesse uma espécie de uso inapropriado, impreciso e pouco rigoroso da linguagem. E, todavia, ele continua utilizando o verbo sich vorstellen, representar, porque ainda ele oferece a vantagem de indicar que o problema para o qual Morris aponta é o processo de objetivação mental das relações musicais, né? Vorstellen não é... Morris não gosta do fato que Vorstellen ainda remete a uma ideia de imagem, mas entende que a ideia de presentificar, né, um objeto de objetificar, é importante. Então, ele continua usando a ideia de a palavra Vorstellen. A ideia do Morris é que a alma pensa uma relação de magnitude como algo visível e pensa um som como algo audível. Ou seja, ela vê em si uma grandeza, uma magnitude, e odeia um som. Porque em si é chegado a esse ponto, por meio dessa reflexão, que uma certa ideia de alma começa a se definir. O problema da imaginação de um som conduz à ideia de que a alma seja o lugar da apreciação, ao mesmo tempo subjetiva e objetiva, de um dado proveniente do exterior. Assim, a objetividade de um dado sensível não dependeria da sua externalidade, e sim seria um moto tudo interior à esfera psicológica. Já vimos como Morris afirmou que quando, cito Morris, um músico sente por meio do ouvido uma dada relação entre os sons, ele na verdade a percebe não externamente, mas em si. Na realidade, é ele um instrumento que é tocado, né? Fim da citação. A construção da representação de um som não é, portanto, simplesmente reconduzível, como queria uma impostação de tipo empirista, a concepção de um som externo que age no sentido. Se a constituição dos sons e das relações entre eles é algo que corresponde a uma realidade física, é natural que nós percebemos através do sentido os sons. Todavia, o ato de ouvir, analogamente ao que acontece com a visão, é um ato complexo que remete a uma atividade interior de algo que chamamos de alma. Isso porque ouvir e ver são representações, Vorstellungen, e, portanto,
citou Morris, poderia-se dizer a alma se representa uma magnitude, ou seja, põe uma grandeza na sua frente. Stellt sich eine Größe vor. E a ver, ela produz um som e o ouve. Né? Fim da citação do Morris. Né? Então, no processo representativo, tem uma produtividade da alma, tanto no caso dos objetos visuais, quanto no caso dos objetos ouvidos. A alma se caracteriza, portanto, pela atividade produtiva. O objeto do qual o sujeito é consciente, nesse caso a relação entre sons, não é apenas percebido por meio dos sentidos, mas é produzido em si, internamente. Esta produção interna é tal que o objeto representado, ou seja, feito presente a si mesmo, se torna muito próximo, até chegar a se confundir, com algo produzido apenas pelos sentidos externos. E aqui, cito Morris, parece quase que a alma obriga os sentidos externos a representar para ela aquelas imagens que elas mostraria se elas as tivessem recebidas pelo exterior. Né? Por quê? Porque a alma tem, ao mesmo tempo, essa capacidade de síntese, mas ela deve também manter a capacidade de distinção, de objetivação dos objetos que ela percebe. Né? São as duas, digamos, operações contemporâneas. Né? Ela é a alma, uma força representativa, com certeza, a capacidade de síntese, mas ela mantém a distinção entre os objetos representados. Né? Colocado o problema, o Morris recorre à imagem clássica, por ele, da relação entre o círculo, que representa o todo, a totalidade, e o centro, o foco, como uma imagem gráfica da atividade da alma. A alma é, ao mesmo tempo, o círculo e o centro que permite a construção desse círculo. Aqui eu vou ler, vale a pena ler por extenso uma citação mauriciana, em que Morris usa essa imagem do círculo para definir ao mesmo tempo a atividade de síntese e a atividade de distinção. Né? O Morris diz: parece quase que a alma possa ser pensada como o centro de um círculo, que corresponde a esse círculo, e que se representa e vê algo nesse círculo. Isso que é importante, né? A alma também tem a capacidade de se reconhecer. E, portanto, em si mesmo, algo que o sentido externo não pode ver, porque ela, se alguém quisesse pensar a alma por meio dessa imagem, deveria ter o seu lugar na circunferência desse círculo, para o exterior, e, portanto, poderia receber e sentir apenas os objetos e as impressões externas, né? A alma, a atividade da alma, graficamente, não pode ser representada no círculo, na periferia, no círculo, porque aí é onde estão os sentidos externos. Né? A atividade da alma é representada do círculo como um todo, atividade interna. Nessa maneira, o sentido externo não poderia ouvir o que a alma ouve em si, não poderia sentir o que a alma sente em si. Ao passo que a alma consegue ver, ouvir e sentir todo o que o sentido externo vê, ouve e sente. O que o sentido externo vê, ouve e sente, em pontos diferentes, se encontraria na alma em um único ponto. Neste ponto, logo, a diferença entre ver, ouvir e sentir cairia. Ela poderia pensar a diversidade dos sentidos externos em um único modo. Portanto, ela não pode ser apenas atividade sintética, né? Porque senão não conseguiria mais distinguir nada. E, portanto, não seria errado se sobre ela a gente dissesse: ela se representa um som, se representa um sentimento. Assim como se diz, a alma se representa uma grandeza, né? Ou seja, tem essa capacidade de colocar fora de si o objeto e se distinguir dele. Né? E espécie de duplicação.
Então, aqui é atividade psicológica da, de identidade e da diferença que está em jogo. A ideia da representação e uso desse termo corresponde, portanto, à atividade sintética da alma. Mas ela não dá conta da permanência no ato representativo da diferença e da distinção. E, todavia, esse momento distintivo é um fato da atividade psíquica. Aqui cito de novo Morris. Mas da mesma forma em que os raios da vista e do ouvido divergem a partir do centro, assim também a alma começaria a distinguir entre eles. Então, aqui é a atividade de distinção, que é ao centro, no centro da reflexão. E parece que acontece como se a alma, numa representação viva de algo visível e audível, pense o objeto imaginado o mais próximo possível, do interior ao sentido externo, que consegue sentir o perceber do externo, porque ali a diferença deveria ser a maior possível. Parece quase que a alma pense de perceber eles como o sentido externo. Então, já que a alma está distinguindo si mesma da, do objeto representado e objetivando ele, ela objetiva tão fortemente, né, que pensa que o objeto seja só objeto dos sentidos externos. Né? Então, tem essa ideia. Poderia assim dizer, a alma pensa uma grandeza, como percebendo algo por meio da vista. Pensa um som, como percebendo algo por meio do sentido externo do ouvido. Parece quase que a alma possa constranger os órgãos externos a representar a ela aquelas imagens que elas mostrariam se as tivessem recebidas pelo exterior. Né? De novo, tem essa ideia, né? um afastamento da ideia do uso da palavra imaginação e representação a favor da atividade da alma como pensar, né? Que envolve essa, que é mais ampla, envolve uma atividade de síntese e, ao mesmo tempo, de distinção. Então, resumindo, Morris propõe de pensar além dos limites que a palavra imaginação e representação tende a sugerir, sugerindo de recorrer ao conceito mais amplo de pensar, porque ele permitiria, ao mesmo tempo, de fugir da ideia de uma necessidade de algo visível, como acontece no caso dos sons, assim como de considerar juntamente a presença simultânea no processo psíquico do momento sintético e diferenciador, ou diferenciante. Agora, e aí já vou terminando, em ter determinado que a alma propriamente não imagina nem representa um som, e sim ela pensa em um som, a alma se torna ciente que ela está refletindo também sobre si mesma e, portanto, sobre a própria natureza, digamos, espelhante. Né? E aqui a última citação que eu vou fazer do Morris, que é bastante significativa. Mas quando a alma representa no seu interior as imagens que ela produz, sem utilizar os sentidos externos, de onde ela as forma, senão a partir de si mesma? A alma, logo, pode formar e representar em si algo, como o grande inteiro da natureza forma a partir de si mesmo e representa em si. A alma parece, assim, ser quase um espelho, em que a totalidade da natureza se espelha e olha para si, mas um espelho que a própria natureza formou e representou em si, ao fim de ver em si não os próprios traços, e sim a própria essência. Então, em toda essa atividade, assim como na natureza produtiva e criadora, em toda atividade produtiva e criadora da alma, e também representativa, né, a alma, na verdade, o traço mais essencial e fundamental da atividade da alma é reconhecer a própria essência representativa e espelhante. Como o grande todo da natureza forma a partir de si e representa em si, igualmente deveria operar a alma.
mas ela não deveria também, por sua vez, conferir forma a partir de si a um espelho e poder apresentar isso em si, como faz a natureza, para poder assim se espelhar e ver? Fim da citação. Eu vou terminando, então, queria assim concluir com uma consideração. A psicologia empírica e o uso que o Morris faz da psicologia empírica, a partir de uma exigência inicial de produzir um pensamento a posteriori que se concentre nos fatos, né, da alma, nos fenômenos que a atividade psíquica nos representa, ela chega, afinal, a resultados quase transcendentais, né, poderíamos dizer, sobre a natureza da operatividade da alma, o que Morris chama da própria essência. Afinal, a representação última da alma é constituída, segundo Morris, pela objetivação ou representação da essência de si mesma como de um espelho. Então, eu termino aqui a minha fala, né? E fico disponível para perguntas, ou não sei se a gente faz... Acho mais interessante a gente deixar as questões para o final. Então, eu passo agora a palavra para o Orlando Marcondes Ferreira Neto, aqui da casa, que fará a conferência Viagem de um Alemão à Itália, de Carl Philipp Moritz. Boa tarde. Eu queria primeiramente agradecer o convite, né, do professor Oliver, do professor Márcio, e pela organização do evento, né? É sempre um privilégio poder estar presente para trocar, né, das ideias. E eu vou ler para procurar me ater, né, ao tempo. Vou me prender bem ao texto e peço alguma condescendência. Eu não sou especialista em Moritz. Iniciei uma pesquisa de pós-doutorado no semestre passado, né? Então, e todas as questões que eu vou colocar aqui são questões em curso de pesquisa, em início de pesquisa, e que estão sendo buriladas, tá? Então, os especialistas assim me perdoem se eu falar alguma bobagem, tá? E aí depois me apontem, por favor. Eu vou falar sobre a imaginação literária e a imaginação histórica na viagem de um alemão à Itália, né? Deixa eu ver se eu consigo melhorar isso aqui um pouquinho. Bom, cobra um esforço imaginativo da nossa parte compreender a relação que os leitores europeus da segunda metade do século XVIII, sobretudo os franceses, britânicos e alemães, mantinham com a leitura. Como se sabe hoje, sobretudo pelas contribuições de estudos acerca da história da cultura e da literatura, a relação que os leitores estabeleciam com os textos, que envolvia a identificação com os personagens, a teatralização da vida e a presença do imaginário romanesco na vida cotidiana, era mais do que uma afetação juvenil ou moda passageira, como se julgou por muito tempo, a exemplo de algumas interpretações canônicas do Werther. O romanesco tinha uma complexidade, uma presença muito maior no universo letrado da época do que geralmente se julga, não só na filosofia popular, mas também como contemplamos como textos sérios da alta cultura. Isso é de suma importância para compreender a relação de Moritz com a antiguidade, especialmente como essa relação se apresenta na obra Viagem de um Alemão à Itália, publicada entre 1792 e 93, que narra sua estadia na Itália entre 1786 e 88. De fato, quando se observa nessa obra a relação entre Moritz e os textos da antiguidade, se evidencia que não se tratava para ele meramente da tarefa erudita de frequentar os textos, mas de forjar, a partir da representação de lugares e textos, uma relação viva com o passado, que era experimentada como um aspecto do real. Nesse sentido, Moritz assume uma postura inovadora, na qual a paisagem italiana e seus diversos elementos constituintes, sejam os elementos urbanísticos e arquitetônicos, os edifícios e ruínas antigos, a natureza ou mesmo as pessoas, né, o dito povo italiano, sua linguagem, costumes, instituições políticas, são pensados historicamente,
como remanescentes do passado. Na viagem de um alemão à Itália, esse modo de se relacionar com o passado é designado pela expressão solo clássico, Klassischen Boden, um termo de difícil compreensão no sentido que constitui tanto um topos literário quanto um conceito e uma experiência vivida. Como topos literário, a expressão solo clássico remonta ao crítico inglês Joseph Addison, que no poema Carta da Itália, em 1704, havia denominado pisar em solo clássico, to tread on classic ground, a experiência de vivenciar, na visitação da paisagem italiana, o locus amenus, arcádico da literatura antiga. Moritz, contudo, vai muito além de Edson e afirma que na Itália pisa em solo clássico no sentido em que caminha por lugares que evocam personagens, eventos e pensamentos descritos pelos escritores da antiguidade. Os lugares são tratados por ele como meio de evocação do pathos dessa literatura, cuja visitação convida a leitura dos antigos in situ, de modo que a imaginação possa ser ativada e se experimente a presença do passado como algo vivo. Goethe aborda o topos de uma maneira parecida, o que remete à sua convivência com Moritz em Roma entre 1786 e 1787, quando certamente conversaram a esse respeito. Para Goethe, a caminhada em solo clássico, que é tanto a viagem que ele empreende pela Itália quanto o percurso no interior da literatura antiga, permite que o espírito da antiguidade seja evocado, de modo que as pedras e a própria Roma possam ter a palavra, falar sobre si. Como afirma nas elegias romanas, escritas logo após seu retorno da Itália, abro citação, quão feliz, quão inspirado me sinto agora em solo clássico. O mundo do passado e o mundo do presente me falam agora com mais voz e mais encantamento. Aqui, como fui aconselhado, passeio pelas obras dos antigos com mão diligente e diariamente, com delicioso frescor. Fecha a citação. Moritz, por sua vez, intitula solo clássico uma das cartas da viagem de um alemão à Itália. Segundo ele, cito, todos esses lugares são consagrados por pensamentos belos e grandes, que aqui foram concebidos, e por feitos nobres e grandes que aqui foram praticados. A expressão solo clássico foi, por isso, muito bem escolhida para designar esse conceito, pois as obras clássicas dos antigos obtêm, por assim dizer, uma vida nova quando são vivificadas na memória do leitor no solo nativo e pátrio em que se originaram e quando as suas belezas inimitáveis são sentidas nesse mesmo lugar. Fecha a citação. Para Moritz, o conceito de solo clássico compreende uma experiência por meio da qual a palavra dos antigos, isto é, sua literatura, revive no solo em que ela, os atos e pensamentos que ela retrata foram forjados, porque, abre aspas, suas obras são vivificadas na memória do leitor e sentidas em seu solo nativo. Fecha. Coerente com essa formulação, quando está prestes a deixar a Itália, em sua última carta escrita em Mantua, às margens do rio Mincio, em 1788, Moritz se despede da Itália salientando, junto ao fluxo das águas, que remete à passagem do tempo, a presença continuada na memória das lembranças da longa viagem que acaba de realizar. Abre citação. Estou aqui de novo descansando com meu Virgílio às margens do Mincius. O belo movimento circular foi completado e me encontro novamente no mesmo lugar do qual parti. Dos objetos que outrora pairavam diante de mim, apenas em sonhos obscuros, guardo agora, contudo, uma imagem fiel na minha alma. Como solo clássico, fechou a citação, né? Como solo clássico, a Itália teria sido capaz, portanto, de ativar ou vivificar as imagens da literatura clássica e da história antiga que existiam antes para ele apenas em sonhos obscuros. É interessante a esse respeito observar que quando trilha o solo clássico, Moritz saliente o papel fundamental da paisagem dos lugares como transformadores de sua relação com a literatura e a memória, como se a linguagem, como espaço de articulação da memória e do imaginário, sofresse uma transformação ou incremento de vida. No entanto, esse movimento mencionado por Moritz de vivificação das obras dos antigos quando lidas em solo clássico também possui uma contraparte que corre em sentido oposto, que é o fato da existência da própria Itália moderna, como ele a concebe, ser tributária dessa literatura, configurando-se também como um solo imaginário. De tal modo que aquilo que ele apresenta como sonho obscuro
As imagens da Itália que ele possuía antes da viagem, oriundas de sua vasta erudição clássica, não serem realmente dissipadas pela viagem. Pelo contrário, sua experiência italiana constitui uma imersão nesse sonho literário. Este vivifica as imagens e memórias do passado a tal ponto que o campo linguístico tem proeminência sobre o solo em sua experiência italiana, de modo que ele usufrui dessa experiência do presente como uma genuína visitação ao passado. Além da identificação entre a imaginação literária e os lugares, que se traduz na experiência do solo clássico, Moritz enfatiza o olhar e o enquadramento pictórico dos locais, de modo que o solo clássico se encontra incorporado à paisagem. Trata-se, no dizer de Moritz, de reconstruir o passado lançando mão do olhar e da imaginação visual. A viagem de um alemão à Itália contém diversos momentos nos quais ele, ao passear por Roma e outros locais, se dá conta de que é possível imaginar a antiguidade a partir da paisagem moderna. Quando se coloca sobre as rochas da Tarpeia, por exemplo, ele avista, em Roma, o campo de Marte, do qual afirma que quase nada resta. Mesmo assim, é capaz de se deleitar com a paisagem, quando imagina, partindo de suas leituras dos antigos, que ali, onde hoje existe somente uma multidão indistinta de casas, era o local onde o povo romano se reunia para deliberar sobre importantes assuntos públicos e grandes eventos da história romana se desenrolaram. Momento no qual, em suas palavras, sua imaginação se reencontra com a Roma antiga. De modo semelhante, no Alto do Palatino, ele afirma que, abre aspas, a história desse lugar se torna como que visível quando contemplada em sua forma atual. Fecha. Ele acrescenta em seguida que as orgulhosas ruínas do Palácio do Imperador fazem com que olhemos para trás no tempo. Numa outra passagem, lemos que, quando se olha para os circos máximos, reduzido agora a pequenos canteiros, é como se olhássemos para o passado. Então, fecha, né? Essa dinâmica entre olhar e imaginação, recorrente no texto de Moritz, é um elemento fundamental em sua relação com a antiguidade. Chama atenção, nesse sentido, que a relação de Goethe com a imaginação visual histórica seja mais contida que a de Moritz nessa época, traduzindo sua preocupação em cercear a imaginação literária e a identificação romanesca em relação aos lugares e às coisas, um aspecto que sabemos ser fundamental em sua aspiração à estética clássica e a um estilo de vida com ele condizente. De fato, se no contexto poético das elegias romanas, como vimos, ele se refere ao solo clássico enquanto espaço onde é preciso dar livre curso à imaginação e fazer os lugares falarem, na viagem à Itália ele procede de maneira diferente. Diante da experiência do solo clássico, Goethe não só coloca ressalvas, mas estabelece uma relação conflituosa entre a imaginação literária e os objetos materiais do passado que se apresentam ao olhar. O recurso à imaginação para a reconstrução do passado se torna para ele um problema, e o olhar é descrito como um sentido que deve ser disciplinado, assim como, entre aspas, a imaginação e a fantasia devem ser contidas. Essa problemática se evidencia nas menções de Goethe à dita igreja de San Crocifisso, uma capela cristã na forma de um templo antigo que o surpreende na beira do caminho em 27 de outubro de 1786, poucos dias antes de sua chegada a Roma. Contrariando a opinião corrente na época, Goethe afirma que essa construção não era um templo romano que teria sido preservado por ter sido consagrado como igreja cristã na Idade Média, mas uma construção originalmente medieval, o que sabemos hoje ser verdade. Afirma que os construtores utilizaram despojos de edifícios romanos, em suas palavras, tornaram a alinhavá-los, não de forma estúpida, mas tresloucada, nicht dum abertor. De modo que a construção não se deixa descrever, também em suas palavras. Considerando o entusiasmo de Goethe naquele momento com a leitura de Palladio e as normas clássicas em arquitetura, é compreensível que ele refute os méritos da capela e se sinta incomodado. Nesse sentido, quando se depara com o edifício, ele recusa a voz do objeto material em favor da palavra escrita. Isto é, a veracidade do objeto material é avaliada segundo as normas paladianas. Por isso afirma que se trata de uma construção feita de modo tresloucado, tolle. Dando seguimento a essa posição, Goethe conclui que é problemático conhecer a antiguidade pela observação de seus restos materiais. Abstração. Estranha é, pois, nesse esforço por adquirir uma ideia da antiguidade, a sensação decorrente de que deparamos apenas com ruínas,
a partir das quais temos de reconstruir de forma precária aquilo de que ainda não temos ideia. Fecha a citação. O problema para ele, portanto, é a incerteza em relação à verdade desses remanescentes da antiguidade ou a falta de evidências que permitam saber se estamos julgando corretamente a natureza dos objetos arquitetônicos que muitas vezes foram alterados para outros fins ou estão em ruínas. Como saber que a interpretação dada a eles não é equivocada? A resposta oferecida por Goethe a esses problemas é singular. Se o solo clássico era o lugar no qual os tempos se imbricam, no qual o passado e o presente se inscrevem no solo, nos edifícios e no próprio povo, a apreciação desses objetos deveria ser submetida a um controle. O olhar do observador deveria ser treinado para ver as coisas de modo claro e límpido, são suas palavras, né? De modo que a imaginação não se desviasse do real. Frente à dificuldade em compreender a historicidade das coisas, ele sustenta que em solo clássico devem ser tomados alguns cuidados no proceder. Abstração. Se nesse terreno não procedemos de forma fantasiosa, mas em vez disso aprendemos a região em sua realidade, conforme ela se apresenta, vemos que ela segue sendo o mesmo palco decisivo no qual se desenrolaram os grandes feitos do passado. De modo que até agora tenho sempre me valido da contemplação da geologia e da paisagem no sentido de reprimir a fantasia e os sentimentos, com o intuito de adquirir uma visão límpida e clara dos lugares. Fecha a citação. Diante da incerteza em relação à história, Goethe invoca o olhar do mineralogista e do botânico, assim como do pintor que se dedica à coleta de paisagens. Assim sendo, ele propõe uma disciplina do olhar, né, bem como um controle da imaginação, Einbildungskraft, e do sentimento, Empfindung, como instrumentos do conhecimento histórico. O problema de Goethe, assim como de Moritz, é a percepção de que, ao caminharem pela Itália, estão a ponto de emergir numa relação romanesca com os lugares e objetos antigos, que é o sentido mais profundo da identificação entre literatura, vida e lugar a que remete o topos do solo clássico. É justamente por isso que Goethe sustenta de modo tão incisivo a necessidade de conter a imaginação, e que o problema seja mencionado por ele justamente quando se refere ao topos. Apesar dele e Moritz pleitearem uma experiência imaginativa do solo clássico, eles buscam meios de controle para que possam desfrutar da visitação à antiguidade sem perder de vista o solo real sob seus pés. Contudo, a resposta dada a essa questão por Moritz guarda algumas diferenças em relação a Goethe. Apesar de situar a imaginação no centro de sua relação com a história, Moritz também procura meios de cercear a imaginação. Trata-se de um problema fundamental para ele. Como afirma o historiador da literatura Elliot Schreiber, além de Winckelmann, a teoria poética de Moritz, particularmente sua proposta de uma prosódia alemã de 1786, desempenhou um papel importante na formação estética classicista de Goethe naquele momento. Além disso, assim como Goethe, Moritz, nessa época, refuta a postura romanesca diante da vida e da literatura típica do romance Werther, que havia assumido na juventude. Igualmente, questiona a estética do sentimento e da imaginação que havia caracterizado a literatura do chamado Stummendrang. Temas que serão problematizados por ele logo depois da viagem à Itália, no texto Doutrina dos Deuses ou Poemas Mitológicos dos Antigos, de 1791. Os males causados pelo descontrole dos sentimentos e da imaginação também são tema do seu romance psicológico, semi-autobiográfico, Anton Heise, publicado entre 1785 e 1790. Uma pista para a compreensão dos limites da imaginação pleiteados por Moritz em sua relação com a história é sua concepção de localidade, que é apresentada por ele na viagem de um alemão à Itália como um ponto de referência que possibilita a fixação das ideias, é a expressão do Moritz, né, e o controle da imaginação. É possível observar uma construção semelhante no romance Anton Heise. O protagonista, vitimado pelo vício da leitura e o dito furor de leitura, Lesevut, se entrega a uma imaginação romanesca desenfreada, do tipo werteriano, que permite que ele viva num mundo à parte do real. O que, se por um lado faz esquecer os terríveis sofrimentos impostos a ele pela sociedade, traz consigo tormentos ainda maiores.
Por outro lado, em algumas passagens, Anton é capaz de restabelecer a coerência de suas ideias e de encontrar um ponto de referência no real que lhe permite organizar seus pensamentos e conter a imaginação. Depois de um ano morando na cidade de B, em uma de suas caminhadas, ele sai da cidade e contempla o portal e as muralhas ladeadas por duas torres de sentinelas. Segundo o narrador, essa imagem fez presente o passado de um ano e meio atrás, quando ele havia chegado à cidade de B, e deu espaço para que Heiser organizasse suas memórias a respeito dessa época. Como afirma ainda o narrador, ao avistar o baluarte, abre aspas, sua vida inteira desde aquela época surgiu de repente em sua memória, fecha aspas. Em seguida, ele diz que a ideia de lugar era o que possibilitava alguma coerência e verdade à vida de Anton. Abre citação, como é poderoso o efeito da ideia de lugar a qual atamos todas as outras. As ruas e casas isoladas que Anton via diariamente eram o imutável de suas representações, às quais sempre se unia o mutável de sua vida. E por meio do imutável, a vida adquiria coerência e verdade, e ele diferenciava a vigília do sonho. Fecha a citação. Então, o lugar, né, é o que dá sustentação como um alicerce ou fundação e permite, né, que as ideias do Anton Heiser se mantenham firmes. Né? Por isso, Anton, abre citação, em B, na casa de L, ainda acreditasse pela manhã que ainda estava sonhando, quando já tinha realmente acordado, porque o prego no qual, ao despertar pela manhã, ele sempre atava tanto as ideias dos dias anteriores como a de sua vida pregressa, por meio da qual elas adquiriam coerência e verdade, tinha, por assim dizer, se deslocado, porque a ideia de lugar não era mais a mesma. Né? Por conseguinte, continua a citação, né? Devemos nos espantar se a mudança de lugar frequentemente contribui bastante para nos fazer esquecer, como se fosse um sonho, daquilo que não gostamos de pensar ser real? Fecha a citação. É importante notar a ambiguidade nessa elaboração de Moritz. O lugar pode ser tanto um vinculador ao real, na medida que dá coerência às ideias e possibilita a distinção entre sonho e realidade, quanto um meio de esquecimento, dependendo do modo como o sujeito estabelece a relação. Além disso, se por um lado a vista da cidade de B o faz como que despertar de um sonho ao evocar as memórias de sua vida pregressa, trata-se também de um exercício da imaginação estimulado pela paisagem. Porém, agora, de um modo diferente da maior parte da narrativa, de uma imaginação que remete à verdade, à coerência das ideias, à vigília, ao invés de mergulhar o protagonista no sonho e no delírio romanesco. Como mencionei há pouco, essa atenção à ideia de lugar, a qual é atribuído o papel de fixação do imaginário no real, por Moritz, também está presente na viagem de um alemão à Itália. Segundo ele, as localidades oferecem coerência à linguagem e permitem a elaboração do sentido das coisas. Como vimos, as localidades antigas são para ele um meio de alcançar um passado que se revela pela contemplação, pelo olhar, de modo que o observador possa ser levado pela imaginação, em suas palavras, para trás no tempo. No seu Dicionário Gramatical da Língua Alemã, de 1793 a 1800, Moritz traçará uma distinção entre a imaginação desenfreada, dita por ele idealista, como uma imaginação que não tem referência no mundo externo ou real, e uma imaginação contida ou mimética, que elabora imagens e representações a partir da realidade. Ao contrário da imaginação sem peias, que desintegra e dissolve a memória e a coerência das ideias, do gênero que aflige Anton Heiser, é possível o exercício de uma imaginação que tem seus limites nas coisas. Como imaginação histórica, ela é capaz de ordenar o universo simbólico e atribuir sentido aos objetos do passado, na medida em que se fixa em localidades e objetos específicos. Na viagem de um alemão à Itália, isso ocorre por meio da história, especialmente da história que sobrevive na memória coletiva, que, no entender de Moritz, é o que oferece unidade e coerência às ideias. Por exemplo, entre os romanos, era o termo de Moritz aqui é a localidade, né? Era a localidade de Roma que dava unidade e coerência à ideia de povo romano. E, por conseguinte, dava sentido à ideia do patriotismo romano.
Igualmente, é a fixação dessas histórias nos lugares que possibilita a Moritz a imaginação desse passado, respeitando os vínculos com a realidade histórica. Ao imaginar, ele mantém os vínculos com o real, porque está imaginando uma memória imanente à localidade, fixada no lugar, segundo ele, por lendas do povo, aqui as palavras são dele, lendas do povo transmitidas oralmente de uma geração para outra e herdadas por cada uma das descendências, fecha aspas, que se traduzem na história desse povo e desse lugar. Algo que se realiza não só por intermédio da história escrita, mas pelo legado ancestral da tradição que se forjou sobre esses lugares no decorrer dos séculos, né? Então, para concluir, assim, o paradoxal, né, dessa compreensão da imaginação do Moritz é que o sentido imanente às localidades históricas que autoriza o exercício da imaginação histórica seja justamente, né, o campo linguístico que advém da literatura, da tradição e da memória, ou, como ele afirma, da imaginação ancestral de um povo, respeitando o amplo sentido que Moritz atribui a esses termos no que certamente é tributário de Herder. Para ele, esse fundo de lendas misturadas com a história é algo real. No caso de Roma, se apresenta, inclusive, na base da ordem política, alimenta o patriotismo. E eu acho isso aqui muito importante que ele fala sobre Roma, né? A origem romântica do Estado romano. Quer dizer, esse projetar o Estado e o sentimento nacional a partir do que é herderiano, me parece herderiano, né? O que é, mas que tem autoridade no sentido em que tá realmente constituindo a sociedade romana, porque a religiosidade, a instituição política, né? Bom, e um exemplo seriam os primeiros livros da história de Roma do Tito Livio, né? Aquela mistura que o Tito Livio faz nos primeiros livros entre lenda e história, né? Que assombra Moritz também. Tá, obrigado. Agradeço. Por favor, Márcio. Agradecer muito as suas falas, né? Eu vou começar pelo Orlando, porque a minha pergunta é menos. Mas a minha impressão, Orlando, é que quando nós comparamos aqui, eu não tenho lido há muito tempo as coisas grandes. A impressão que o Moritz é mais realista do que o livro, apesar da... os dois estão, digamos, projetando alguma coisa também. A minha impressão é que o Moritz tem alguma coisa mais realista, talvez ainda pelo lastro herderiano, sei lá. Por exemplo, aquela passagem que ele descreve as pessoas que, por exemplo, em Roma, cortavam os braços para não trabalhar. E é uma cena terrível, né? Ele mostra como é, de fato, aquilo que ele está vendo. Diferente do momento do frio, porque raramente a gente vê uma cena tão crua. Então, uma impressão errada, ou... Porque eu acho que, de fato, então, essa impressão que você passou no réu, ela tem, eu acho que faz sentido isso, né? Essa informação religiosa, histórica. Mas também, será que não tem uma versão mais realista da parte do Moritz? Quer dizer, não tinha um livro, porque até fazendo um pouco de coerência com a trajetória dele, é uma pergunta meio lateral, assim, na sua, né? Não é exatamente.
ao mesmo tempo, né, em que ele... Ao mesmo Obrigado. Ao mesmo tempo em que ele... Ele vê a antiguidade em todos os lugares que ele caminha em Roma, né? Ele percorre Roma em determinados momentos. Eu acho que ele está na antiguidade, porque ele está falando de um ponto de vista. E eu andei indo no Edson um pouco também, né? O poema do Edson está dentro de um livro de viagens. Ele faz a mesma coisa, né? Ele usa e ao mesmo tempo aquele olhar do protestante, aquele olhar, né? Protestante na Roma papista. Com aversão, né, a Roma papista, mas uns elementos tão realistas que fazem pensar numa etnografia. Nele, como, né, determinados autores falando Moritz como realizando uma etnografia de Roma. Eu concordo com você, Márcio. Eu acho que nesse aspecto ele é mais realista, até colocando à parte, mas essa visão, vamos dizer assim, condicionada pelo protestantismo e pela aversão que ele tem ao papismo, né? Dele enxergar os aspectos do cotidiano e salientar, e a gente tem um painel vivo sobre a vida em Roma. Eu acho que só se compara ao carnaval romano, na forma que o Goethe, depois, né? Ao carnaval. Mas aparece. Mas, ao mesmo tempo, ele está olhando para a antiguidade o tempo todo. Isso é que é paradoxal, porque tem essa Roma contemporânea que ela está sempre falando a respeito de uma Roma antiga. E tudo que ele olha, ele tem essa referência dupla, essa referência que também não é tão dupla assim, né? Na religiosidade dele também e na idealização da antiguidade clássica. Porque o tempo os lugares não são os lugares, ele não chama pelos nomes italianos, ele chama pelos nomes romanos. Aí depois ele fala, agora chamam desse jeito aqui. Agora é o rio, o Mincius, eu não me lembro qual é o nome do rio agora, né? Mas ele fala, o rio para ele é o rio do Virgílio, é o rio das Bucólicas, é o rio. Né? Então, eu vejo mais ou menos assim. Tem dois Herders, né? O Herder etnógrafo ali e o Herder também. Não, então, mas são dois Herders moritzianos, né? Porque um ele está olhando para a Itália atual, né? Que é herderiano também, e o outro ele está olhando para o passado, que também é um jeito herderiano de ver, né? Talvez assim, uma maneira de pensar só, não é uma seria legal se alguém quiser perguntar para o Lando, para ele continuar. Né? Eu pegaria uma carona. Não, você nem precisa de... Eu volto. Eu gostei do que o Márcio falou, gostei da sua apresentação também, e acho legal essa insistência na diferença. Né? Que também eu acho que tem uma diferença de chegada, o que, que se pretendia com cada um dos livros. Eu acho que o Goethe tem uma tábua de guerra contra os românticos, tem toda uma questão ali do momento que ele lança o Viagem à Itália. Ele já está formado, né? O livro é pensado e repensado. Eu acho que o do Moritz tem uma coisa mais rápida, passa por menos elaboração. Né? Eu acho que isso que é o sabor, inclusive. Um terceiro ponto seria legal você ler a Viagem do Herder, né? Porque aí você poderia completar o quadro, né? Porque tem como é que as coisas ali se comparam também. Porque o Goethe escrevia direto também para a esposa do Herder, então já dá um jogo. Isso. Tem dois Herder no Moritz, tem uma só no Goethe. Eu acho. Assim, o grande problema, né? Eu vi o seu texto ontem, aliás. Eu estava pesquisando o seu texto sobre as elegias, né? E eu achei muito interessante. O grande problema, eu acho, do Goethe é porque ele constrói a memória dele. Em primeiro lugar, quando a gente está falando sobre o período, a gente está dentro da memória de Goethe. É difícil sair dela.
E, nesse caso também, né, a viagem à Itália é uma viagem escrita em 1813, é uma revisitação da Itália em 1813, né, já na briga com os românticos, na briga com o romantismo, né, não só alemão como francês também. Então, eu acho que tem que ser colocado, sim, em questão, sabe, isso que você falou. A gente tem que pensar ali, pô, o que significa, né, esses momentos e como é difícil resgatar, eu acho, Goethe nos momentos do anteriores. Porque quando a gente vê, a gente está lendo Eckermann, a gente está lendo coisas lá de 1827 e revisitando. Né? Ele soube fazer, ele soube se construir literariamente, né? se colocar na história, eu acho, Goethe. E se colocar para nós também. Eu acho que é o grande problema. Você vê, eu vou falar de Moitz, ele aparece aqui, não tem jeito. Né? Não tem jeito, ele invade os lugares. Sabe? Eu fico o tempo todo lutando contra isso. Sabe? Contra essa, vamos dizer, essa figura gigantesca, né? Mesmo, do Goethe. Programação de 15 minutos, então podemos queimá-la. Então, Mário, eu gostei muito da sua fala, né? Eu acho que a gente pensa de uma maneira muito semelhante, porque a psicologia empírica é já a porta para o transcendental, né? Não tem muito o que fazer ali, né? Eu vou tentar falar de três pontos para não... Claro, a gente pode continuar conversando, né? Sempre, mas uma coisa que é muito importante é lembrar que a ideia de representação, né, para os chamados dogmáticos, ela não é necessariamente imagem. Né? Isso é uma das coisas mais importantes que a gente tem que ter. Então, tanto no latim quanto no sich vorstellen, né, ela não é imagem. Então, é bonito que na verdade, o Moritz está sendo pouco ortodoxo, digamos assim, quando ele tenta separar... você falaria, quando você fala no dialeto dogmático, você falaria em representação musical. Né? Então, é um ponto interessante, porque ele está fugindo ali do padrão, embora ele seja formado também na escola. Né? E... uma coisa que chama atenção também é que o tempo todo a gente vai pensando no Kant, né? Porque é muito parecido também. Mas o que é interessante para mim é que você conhece, acho que você é a única pessoa que conhece o trabalho, não sei se você lembrou que no Baumgarten a ideia de Gedanken, né? Gedanken é o tema, né? O tema é um tema musical. Então, o que organiza o pensamento é um tema musical. Está lembrado disso da Croasis, que é a versãozinha lógica, né, do Baumgarten para a lógica do Wolff. Então, o que organiza o pensamento é um tema. Né? E é um tema... essa ideia de tema é musical para ele. Tanto é que quando o Kant... comenta essa passagem, ele fala assim, é um absurdo pensar que se trate de um tema musical. Né? Mas não, Moritz dizendo, ele está pensando talvez de uma coisa ali meio parecida, né? Que depois, o que é mais interessante, já nos Ulzer, mas também nos românticos, quando aparece a palavra Gedanke, é usada para tema musical. Isso está no Charles Rosen, ele explica muito bem no Schlegel, né? A palavra correspondente, porque os alemães na época sempre tinham duas palavras, a vernácula e latim, né? Ou grego, né? E o tema era pensado no Schlegel, é claro, né? Por exemplo, que ele fala assim, os kantianos assoviam temas, Gedanken, né? Porque eles ficam repetindo um tema musical sem saber exatamente o que eles estão falando. Então, é legal porque a ideia de Gedanken, provavelmente, não sei se o Moritz tem a ver, mas é muito engraçado ele ter chegado próximo, quando dizia que Denken é que dá essa organização musical também. E a terceira, me parece,
que é, você pegou muito bem aqui, é interessantíssimo, porque a ideia de uma reflexão sobre si, né, que, se eu entendi bem, ela é tirada exatamente do cogito wolfiano, né? Porque o cogito wolfiano é assim, quando ele comenta o Descartes, ele conhecia perfeitamente o Descartes, né? Mas ele diz assim, o que está acontecendo no Descartes é que ele está o tempo inteiro falando das coisas, por exemplo, no caso da dúvida, né? Mas falando de si também. Então, ele está... quer dizer, o sich vorstellen, né, tem uma dupla relação. Quer dizer, você só, ao falar da coisa, você está refletindo. Né? Porque isso é importante, porque assim, quando você tem a distinção, que é o caso, acho que o Morris está querendo organizar o pensamento, a distinção supõe que você se saiba diferenciar você do objeto. Então, a clareza e distinção é muito bonito, porque é uma reflexão complicada, mas dá para entender. Quer dizer, você só atinge clareza e distinção quando você faz também uma distinção de si e do objeto, né? E é por isso que eu acho que você tem toda a razão aí quando você fala que, então, já estamos no campo transcendental, né? E é mais legal ainda, porque, assim, isso é uma coisa que vem há anos me tentando, é porque, assim, quando Kant fala da reflexão, o juízo reflexionante supõe justamente o sujeito olhar para si, né? O sujeito olhar para si. Mas isso aparece na psicologia empírica do Wolff, porque ele está falando isso, mas ele dá o nome, né? Quem fez isso é um alemão chamado, em latim, Glossenius, né? Que é a pessoa que descreveu exatamente isso. Quer dizer, o juízo reflexionante é olhar para si enquanto você também está olhando para o objeto, né? E é por isso que, então, eu achei muito interessante o Moritz estar pensando nisso, mas provavelmente lendo, né, os autores wolfianos, ele estava com isso já também muito bem presente, né? Obrigado. Sim, obrigado, Márcio. Não, queria só comentar algumas coisas que eu estava pensando em escutar os seus comentários. É que, assim, de uma forma geral, eu acho que esse artigo do Moritz, ele foi publicado em 91, né? Então, é já muito avançado, né? Numa época em que as reflexões sobre a Vorstellung, etc., etc., já estavam andando, né? E aí me parece que ele está como querendo dizer que é importante na revista começar a ressaltar os avanços que a reflexão psicológica, empírico-psicológica, produziu, né? Ele está um pouco frisando isso. Então, eu não sei de onde ele pega tudo isso, todo esse material, mas é interessante que ele está dizendo, é disso que a gente deve falar, falando de psicologia empírica. Não é apenas dos casos, mas das consequências teóricas que a gente vai trazendo disso. E uma coisa importante que me parece é esse êxito meio paradoxal, né? Porque nos programas da revista de psicologia empírica, sempre insiste muito na observação dos fatos empíricos, né? E esses fatos, e tem um pouco aqui a ideia de experimento, né? Porque assim, pensando a ideia experimental aí que está, esses fatos são algo que deve ser verificados. Então me parece que ele inclui no facta não apenas as reflexões sobre a própria interioridade, mas as palavras, a linguagem que a gente usa para definir elas, porque as duas coisas andam juntas. Você, então, interessante, porque ele, de fato, está questionando um certo uso da ideia de imaginação e de reflexão, né?
Então, mas é interessante, porque isso faz parte também da análise psicológica empírica, né? A análise linguística, ela se junta, porque na linguagem está lá condensada, digamos, estratificada, as coisas que já pensamos, né, sobre, mas com alguns limites, né? Isso é evidente no uso da reflexão, quando ele analisa a palavra reflexão, porque ele, em parte, ele diz, a gente poderia se afastar da reflexão, não é bom, essa coisa. Mas depois ele diz, não, precisa também manter elas, porque aí está contida a ideia de espelhamento, de auto, né? Então, é interessante, só comentando um pouco, né, o que está acontecendo um pouco, me parece que o Morris está querendo fazer uma espécie de resumo das né, dizer o que era o projeto e, ao mesmo tempo, depois de 6, 7, 8 anos, dizer que ele não se torna só um projeto intencional, mas que está dando alguns resultados teoréticos, né, teóricos. Sim. Obrigado, Mário. Então, só para a gente não atrasar a agenda, podemos fazer agora um intervalo de 10 minutos e voltamos para a próxima mesa, né? 20 para as 4, tá bom? Obrigado. O professor Oliver Toller, da Casa, da USP, vai agora apresentar sobre o caso clínico Carl Philipp Morris. Então, passo a palavra. Obrigado, Mário. Pois bem, então, eu gostaria hoje de falar sobre um assunto que, por assim dizer, tem a ver com a recepção do pensamento de Moritz, mas de uma forma bastante curiosa, que é da perspectiva do médico pessoal do Moritz, que foi o conhecido, né, médico, né, que por muito tempo foi associado, né, à filosofia kantiana, mas que tem um desenvolvimento, né, principalmente a partir da década de 80, muito próprio, né? Tem um famoso ensaio sobre a vertigem, né? E uma série de artigos, né, publicados em revistas médicas, né? O Marcus Hertz foi um médico, né, do Mendelssohn, por exemplo, né? Ele cuidou do Mendelssohn, escreveu, né, um necrológio, né, um relato, né, dos últimos dias, né, e horas de vida do Mendelssohn, né? E em 1798, 4 anos após o falecimento de Moritz, né, o Marcus Hertz publicou no 5º volume da 2ª série da Revista de Medicina Prática e Cirúrgica do ano de 1798, né, uma revista editada pelo professor de medicina Hufeland, né, o Hertz publicou um artigo intitulado Algo de Psicológico e Médico, a História da Doença de Moritz, né, um relato de cerca de 70 laudas, onde trata, né, o Moritz trata justamente desse período, desse seu paciente, né, que foi que ele acompanhou ao longo, né, da breve vida, né, que o Moritz teve, né? O Moritz faleceu com 35 anos, né? 35, eu calculei 35, né? Enfim, eu calculei direitinho, né? Eu acho que são 35. Enfim, né, nesse artigo, né, que é um artigo muito interessante, porque, de um certo modo, o Moritz,
que nós conhecemos a partir dos seus textos, é um pouco paciente de si mesmo. Né? O Moritz, o tempo todo, se apresenta ao leitor, né, do Anton Reiser ou da Revista de Psicologia Empírica, ou mesmo em outros artigos publicados, como objeto, né, ele mesmo, como objeto de pesquisa. Né? Ou seja, um indivíduo que teve uma infância muito problemática e que foi acometido ao longo da sua maturidade, né, por um certo estado recorrente de melancolia. Né? Ora, então, daí o interesse em examinar esse artigo do Marcus Hertz, né, que trata de uma perspectiva diferente, né, esse Moritz que nós conhecíamos apenas num relato de si mesmo. Né. No artigo, que é um artigo muito surpreendente, Hertz mistura um relato que alterna a condição de amigo e médico do paciente, mas também, ao mesmo tempo, do filósofo, né? O Marcus Hertz, né, também é considerado um filósofo, né, mas, de um modo geral, de um filósofo que pondera sobre a finitude da existência e sobre os limites da influência que o médico e o amigo podem exercer sobre uma pessoa, né, principalmente quando se trata de questões psíquicas. A esse respeito, é preciso fazer uma breve digressão. Né? Hertz observa, né, que, né, ao contrário do que ocorre com o Moritz, né, que tem um quadro sintomático decorrente de uma enfermidades psíquicas, né? O Hertz observa, né, que, ao contrário das doenças psíquicas, né, as doenças do corpo costumam se submeter melhor a uma terapêutica. Né? Ou seja, né, as doenças psíquicas, elas são muito mais difíceis de serem tratadas. Né? Hertz diz que, nas doenças do corpo, a relação entre causa e efeito costumam, né, ser mais evidentes e constantes. Embora hajam diferenças em intensidade, uma pessoa que ingere vinho em quantidade elevada costuma apresentar sintomas de embriaguez. Né? Então, isso é um sintoma do corpo. Né? Um indivíduo que, em virtude, né, de uma influência material, né, ele apresenta uma determinada enfermidade, né, e há uma certa regularidade nisso. Né? Hertz diz, né, especula que, embora alguns indivíduos sejam mais ou menos resistentes, em algum momento todos eles ficam alterados sob o efeito do vinho. Né? Uma intoxicação alimentar ou uma gripe também produzem efeitos semelhantes nos indivíduos afetados. Né? Então, há uma certa regularidade. Ela não é absoluta, né? Mas é possível, né, diz o Hertz, fazer uma distinção entre doenças do corpo e doenças da alma. Né? Com as doenças da alma, ao contrário, diz o Hertz, a relação entre causa e efeito não é evidente. Né? Uma mesma situação pode causar desconforto psíquico num determinado indivíduo e passar desapercebida para o outro. Né? Por exemplo, alguém pode reagir de uma maneira muito exaltada em relação ao ruído, né? Ou em relação a algum tipo de violência
enquanto outra pessoa pode, né, se manter completamente indiferente. Né? Ora, Hertz, né, Hertz inclusive dá um exemplo, né, de um paciente, né, que, segundo o relato, ele teria um senhor já de uns 60 anos, né, ele foi até o casamento do filho e houve ali algum tipo de desorganização. E esse senhor ficou tão exaltado que ele teve um ataque cardíaco, né, e uma morte fulminante. Enquanto os noivos tomaram aquilo como uma questão sem importância, não perderam o bom humor. Né? Né? Ora, Marcus Hertz conjectura que essa diferença entre o que ele chama, né, de uma maneira mais vaga, de doenças do corpo e doenças da alma, se deve à complexidade das causas envolvidas na disposição, né, e saúde ou doença da alma. Né? Há múltiplos fatores que concorrem simultaneamente para que um acontecimento desencadeie ou não um distúrbio psíquico. No caso de uma doença do corpo, em muitos casos, é muito mais fácil, né, identificar a causa, porque ela tende a ser simples. Né? Então, Hertz, né, ao tratar, né, ao falar do caso do Moritz, ele lembra que está diante, né, de uma enfermidade, né, de uma doença, de um conjunto, né, de enfermidades da alma. Né? Hertz observa, antes de tudo, que, ao tratar do Moritz, né, ele se encontrava, e ele diz, né, eu me encontrava numa das situações mais infelizes. Moritz era, ao mesmo tempo, meu amigo, que eu muito amava, mas também era o meu paciente, que depositava toda a confiança em mim. Né? O artigo, que nesse ponto ele desaponta um pouco o leitor, ele relata principalmente a relação entre Hertz e Moritz no ano de 1782, né? Quando Moritz tinha ali algo de 20 e poucos anos. Né? Né? Moritz tinha recentemente retornado da viagem à Inglaterra, realizada a pé. Né? Como a gente sabe, né, Moritz era um indivíduo de poucas posses, né? Tinha muito problema financeiro. Né? Então, ele faz essa viagem, né, a pé, né, e tinha, então, retomado as suas atividades de professor, né, em escola. Né? É professor de crianças. Né? O equivalente hoje, né, ao ensino fundamental. Né? Ora, nesse momento, né, a sua saúde rapidamente deteriora. Né? Hertz é chamado um dia para examiná-lo na casa de um amigo em comum. Moritz tinha tossido a tarde inteira e tinha sujado todo o local de sangue. Né? Ardia em febre e praticamente não tinha pulso. Com muita dificuldade, Hertz conseguiu fazer com que, naquele dia, Moritz ficasse em repouso e descansasse. No dia seguinte, quando foi visitá-lo, soube que este tinha acordado melhor, um pouco melhor disposto e já tinha retomado as atividades na escola, para desespero do Hertz. Né? E a partir desse momento, o relato do Hertz se refere ao conflito entre um jovem Moritz que resiste, né, sucessivamente ao tratamento do seu médico. Hertz atribui essa resistência do Moritz simultaneamente, né,
a causa da sua morte. Né? Ele atribui essa resistência ao tratamento à causa prematura da morte de Moritz, lá com 35, 36 anos. Né? Hertz entende que a resistência do Moritz em obedecer, né, às determinações e às indicações terapêuticas do médico está no medo da morte. Né? Moritz é sucessivamente arrancado desse estado, né, de repouso, de descanso, né, de obedecer a uma dieta adequada, né, e ficar em recolhimento, pelo menos até uma melhora substancial da sua saúde, né, por causa de um medo da morte. Né. Ele resiste em repousar, porque no repouso ele enfrenta o medo de que ele vai morrer ali inativo. Né. Né. Moritz não consegue ficar em repouso porque teme morrer repentinamente. Hertz relata que, durante a enfermidade, Moritz tinha o costume de andar agitado pelo quarto, lançando imprecações contra a morte. Imprecações formuladas em exâmetros perfeitos. Né? Então, Moritz é um indivíduo muito agitado, né? Ele não obedece, né? Ele não descansa. Apenas depois de sucessivas recaídas e piora do quadro de Moritz, é que Hertz consegue convencê-lo a se submeter às suas recomendações. Né? Diz Hertz, era preciso, antes de tudo, evitar que o paciente, Moritz, se exaltasse na sua imaginação. Exaltação que fazia com que a sua circulação sanguínea oscilasse, né? Muito intensamente. Né? O tratamento imposto por Hertz, além do repouso, consistia também em sangrias, né? Que é um tratamento comum na época. Sangrias que eram muito temidas por Moritz, né? Né? Hertz indica, né, que o sangue de Moritz era purulento, né, indicativo do seu estado profundo de melancolia. Né? Então, o que ocorre aí? Né? Hertz identifica, é claro, né, um distúrbio respiratório, né? Moritz é um tísico, né? Mas, né, claro, ele tinha uma saúde frágil, o risco iminente de morte ocorre por causa desse estado psíquico, né, inconstante. Né? Então, diria que, a rigor, são duas doenças combinadas, né, e o diagnóstico final do Hertz vai ser de que o Moritz morre em virtude, né, dessa combinação. Claro, ele poderia morrer a qualquer momento apenas por ser tísico, mas foi a inconstância da alma, né? Essa exaltação, esse estado que oscilava entre exaltação e melancolia, né? Que acelerou, né? E tornou a sua vida problemática. Né? Né? O Hertz fala, todos conheciam muito, né, as dificuldades que o Moritz tinha, né? Mas o Hertz entende que só o Moritz era responsável por elas. Só ele poderia ter vencido essas dificuldades. Né? Ora, o argumento central usado por Hertz para convencer Moritz a se submeter ao tratamento tem uma natureza metafísico-filosófica. Diz o Hertz, eu cito, quando a sua desobediência irracional se voltava contra as minhas recomendações médicas e dietéticas e fazia com que eu, o médico, me irritasse até, né, a fúria, a mão carinhosa do amigo, né, me tornava brando, né, e eu me tornava paciente eterno. E quando a incorreção do seu ânimo e a teimosia da sua presunção
se dirigiam ao amigo por meio de frases agressivas e ofensivas, em virtude do zelo de sua arte, né, o médico se concentrava no seu trabalho e, né, eu, né, o médico, prosseguia na minha atividade com alguma frieza, né, mas não menos esforço. Hertz sabe, né, fim de citação, Hertz sabe que em nenhum momento poderia iludir Moritz sobre a gravidade da sua enfermidade e o risco iminente de morte. O paciente era, por demais, perspicaz para cair nesses truques. Moritz é, obviamente, um tísico, sem dúvida, condenado a uma vida de dificuldades e, talvez, a uma morte prematura. Mas o que, de fato, piorava a sua condição era o pavor da morte. A sua oscilação, diz o Hertz, a oscilação entre medo e esperança que acompanhava, né, as mudanças constantes na sua saúde, né, típicas, né, de um tísico, né, que está sempre, né, ou, né, oscilando entre momentos, né, de alta energia e baixa, né, condição física. Né. Né. Ora, Hertz, portanto, para enfrentar, né, o perspicaz Moritz, teve que fazer, às vezes, de um interlocutor filosófico para Moritz. Né? E Hertz observa nesse ponto. Né? Em enfermidades psíquicas semelhantes às de Moritz, isso é muito interessante, o recurso à filosofia é inevitável. Né? Isso é muito interessante, porque Hertz, que é um entusiasta, né, da revista de psicologia empírica, né, mas não faz nenhuma menção no artigo a isso, não faz nenhuma menção ao Moritz teórico, né, ao Moritz filósofo, né, ele, por assim dizer, né, de algum modo, embora não seja nominal, ele recupera, né, né, a importância dos temas discutidos na revista de psicologia empírica, né? Né? Ou seja, a consideração filosófica é um caminho, né, para o tratamento das doenças da alma. Ou ele passa, né, as doenças da alma passam por uma consideração filosófica. Lembrando, né, a revista de psicologia empírica, né, já na proposta feita pelo Moritz, ela parte de uma diferenciação entre doenças da alma e doenças do corpo. Né? Ou seja, doenças da alma são aquelas que resultam da atividade da alma e não têm uma causa exterior, material. Né? Ou seja, são doenças decorrentes, né, de acontecimentos psicológicos, psíquicos. Né? Então, quando Hertz diz, né, que tá, obrigado. Quando Hertz fala, né, que é preciso, né, recorrer à filosofia, né, né, há uma ponte aí, né, para a importância da revista de psicologia empírica, né. Ora, como Hertz explica essa necessidade do recurso à filosofia? Né? Em casos em que ocorre uma intensa, né, né, crise de nervos, isto é, no caso de uma patologia psíquica, a terapia deve ser diferente daquela usada em doenças do corpo. Né? Né? E o Hertz entende, né, que isso coloca uma série de problemas, né, para ele como médico. E ele reflete. Né? Como eu disse no começo, o artigo como todo soa como uma meditação do médico diante das suas limitações, no caso, né, de enfermidades psíquicas. Né. É muito interessante ver o Hertz, né, trabalhar. A solução que o Moritz tinha encontrado era recolher, né, cada vez um maior número de relatos de
problemas, né, psíquicos diferentes. Né? E o Hertz, de algum modo, dialoga, né, com essa mesma dificuldade, né, na sua condição de médico, né, e que trata de um paciente, que oferece a ele uma série de obstáculos, né, diz o Hertz. Né, isso coloca uma dificuldade cuja resolução depende, né, mais do filósofo do que do médico. Né, mas preciso concordar que sempre será difícil separar o primeiro do segundo. Assim como é importante, né, para a limitação do espírito humano, não multiplicar os âmbitos das diferentes ciências, há, todavia, uma ciência que não se deixa separar das demais. E essa é a filosofia. Né? Então, né, né, por assim dizer, né, o Hertz também dá uma posição pessoal, né, sobre o seu próprio interesse em relação à filosofia. Né? Isso me interessou muito, por quê? Porque eu entendo, né, antecipando um pouco o fim, porque eu não vou conseguir apresentar tudo, eu entendo que há uma mudança, né, na psicologia empírica, né, e que, de algum modo, né, a psicologia empírica dos dogmáticos, ou da primeira metade do 18, ela trata de questões também psíquicas, como a melancolia, mas ela tem uma ênfase em problemas epistemológicos. Né? Ela tem uma ênfase em problemas epistemológicos. Aparentemente, depois de Herder, né, aqui no Moritz, onde há ainda muita relação, né, com as questões epistemológicas, já na revista de psicologia empírica e aqui no Hertz, há, por assim dizer, um deslocamento do mesmo corpo de ferramentas, né, sem diminuir a importância de toda a medicina da época, mas há um deslocamento das ferramentas para o âmbito da enfermidade da psiquiatria, né, como o próprio Moritz, né, por inspiração do Mendelssohn, diz, né, há um deslocamento dessas questões. Ora, mas para terminar, portanto, depois de longas conversas filosóficas, dificultadas pela agitação do espírito de Moritz, Hertz consegue convencer Moritz a morrer sabiamente. A discussão parece que não terá êxito, e Hertz passa dias tentando impor, né, ou tentando convencer Moritz a aceitar a morte, não é? Porque justamente é a resistência à morte que não permitia Moritz descansar e se recuperar, ou ter a possibilidade de recuperar. Né? Né? Mas, em algum momento, Moritz aceita a força do argumento e chora copiosamente. A partir dali, ele permanece por semanas em tratamento, obediente, né, e absoluto repouso até se restabelecer completamente. Já recuperado, Hertz, que o visitara todos os dias, o encontra um dia bem vestido e com cabelo feito, né, animado para as atividades que o aguardavam como professor e escritor. Né, diz o Hertz, sua aparência era boa, febre e tosse tinham desaparecido, suas forças estavam restabelecidas, ele não se encaixava mais na categoria dos enfermos. Fim de citação. Hertz, então, lembra Moritz, né, que, assim como ele tinha aprendido Moritz a morrer sabiamente, né, e tinha aceitado o descanso, a possibilidade de morrer, e tinha desistido de parar de lutar com a morte, Moritz agora precisaria viver sabiamente para se proteger de futuras recaídas, ou, em futuras recaídas, se proteger, né, do risco dele mesmo acelerar, né, a doença. Essa expressão, viver sabiamente, passou então a ser uma palavra de ordem, uma senha
nos encontros que se seguiram entre Hertz e Moritz nos próximos 10 anos. Hertz afirma, contudo, que Moritz viveu pouco, falecendo aos 35 ou 36 anos, né, 11 anos após esse ocorrido, sem dúvida porque era tísico, mas principalmente porque não viveu sabiamente e se entregou às oscilações passionais decorrentes do medo da morte que acompanharam as suas sucessivas recaídas. E eu cito, né, o Hertz. Houve em situações em que eu ora o advertia, né, falava com tom de advertência. É assim que você vive com sabedoria, né, quando encontrava Moritz em situações. Ora, tinha de adverti-lo com perplexidade. É assim que você vive com sabedoria, né? Ele morreu demasiado cedo em virtude de sua vida não sábia. Do contrário, talvez ele tivesse chegado a um momento na sua existência em que se poderia falar, né, poderia falar para ele com satisfação, assim você viveu com sabedoria. Né? Fim de citação. Obrigado pela atenção. Muito bem, obrigado, Oliver. Então, passar a palavra para as perguntas. Oi? Ah, não. Melhor sim, desculpa. Não. Deixa eu passar a palavra para os Eferes. Pode. Tá. Bom, boa tarde. Primeiro, agradecer, né, aos organizadores da jornada, o Márcio e o Oliver, e também ao público e aos participantes. E também eu queria agradecer à editora EDUSP, que editou os livros com muita competência, né, os textos do Moritz. Oi? Vai dar a impressão aqui que é meio tema meio monocórdio, porque eu também vou falar da revista de psicologia empírica. Vai dar a impressão que o Moritz só trabalhou com casos clínicos ou com problemas próprios. Ainda bem que o Helmut e o Orlando falaram e o outro vai falar de outros temas presentes no Moritz. Bom, eu vou falar um pouco sobre umas considerações epistêmicas sobre a revista de psicologia empírica. Eu vou repetir um pouquinho o que o Mário falou, só para dar o pontapé inicial. Antes do Moritz publicar a revista de psicologia empírica, que ela é publicada em 1783 e o último número em 1793, o Moritz, né, que foi um dos fundadores e um dos editores, ele publicou numa revista chamada Museu Alemão um texto chamado Proposta para uma Revista de Psicologia Empírica, em que ele apresenta a natureza e a finalidade da inovadora publicação. A gente tem agora a tradução desse texto, que está nos cadernos de tradução, que obra do Oliver, a tradução é do Oliver. Bom, o texto começa reconhecendo, com certa hesitação, que o homem talvez tenha considerado a si mesmo o menos digno de sua própria atenção. Para sair desse desleixo, ou dessa minoridade em que o homem se encontra, Moritz não vê outro caminho a não ser o de prestar atenção às doenças da alma. Essa constatação veio da comparação do que ocorreu com o conhecimento do corpo. Foi uma necessidade produzida pelas doenças físicas que tornou o corpo digno de atenção. Como as doenças da alma não provocaram a mesma urgência que haviam provocado no caso das doenças físicas,
embora elas fossem muito mais variadas, nocivas e contagiosas do que os males do corpo, não se levou em consideração a própria alma. Se devidamente apreciadas, as doenças da alma poderiam ampliar nosso conhecimento do indivíduo, contribuindo assim para aquilo que Moritz classificou como fim último de qualquer organização e esforços humanos, o enobrecimento e a formação do espírito humano. Além disso, o futuro fundador da revista destaca que o estudo da alma contribuirá também para a compreensão do corpo social. Ele diz assim: vimos milhares de criminosos serem executados, sem considerar o prejuízo moral desses membros excluídos do corpo da sociedade humana, digno de nossa investigação. Pois tal membro é um objeto tão importante para o médico da moral e para o filósofo especulativo, como é para o magistrado que precisa executar a triste operação. A comparação entre a medicina física e aquilo que Moritz pretende estabelecer, uma medicina da alma, nos dá o objeto de estudo de sua revista. Trata-se de investigar as enfermidades da alma. Aliás, o texto da proposta está construído inteiramente num gesto de transposição. Aquilo que o médico físico faz com o corpo, o médico moral poderá realizar com a alma. Se o espinho irrita o dedo saudável, se uma farpa permanece ali enfiada, causando algum dano, agora é preciso investigar quais espinhos irritam a alma, quais farpas estão ali fincadas. A negligência das doenças da alma, no fundo, não passa de uma cegueira dos homens de seu tempo, aqueles que subiram a rampa da abstração. O que obscureceu o olhar dos homens abstratos é o véu da universalidade. Denominaram as múltiplas doenças da alma com um único nome e prescreveram um único remédio contra elas. Sei lá, poderia pensar na religião. Tudo é pecado e aí prescreve algum tipo de... um único remédio. Retirado o primeiro véu, ou a primeira parede divisória, essas palavras são o Moritz que usa, né? Véu, parede divisória, que impedia que as doenças da alma fossem percebidas, Moritz não coloca imediatamente o novo material à disposição da ciência natural. Embora reconheça a necessidade de uma doutrina da alma, se bem que ele esclarece uma doutrina das enfermidades da alma, o que para ele ainda não existe, o que, segundo ele, ainda não existe, ele insiste em vários momentos do texto, e mesmo na revista da Psicologia Empírica, que não se deve teorizar, não se deve submeter apressadamente esse novo material às reflexões. Antes é preciso observar, coletar fatos, pois a revista pretende reunir fatos e não conversa fiada moral. Nesse freio à abstração está contida outra recusa: não submeter essa multiplicidade sensível às ordens de uma legislação universal, fosse ela, acho, científica ou moral. Não se trata de buscar leis universais para os fenômenos da alma. Seu intuito, ao contrário, parece ser o de dar visibilidade ao particular. Tem um trechinho desse mesmo texto que ele fala assim: o que é nossa moral inteira se ela não for tirada, né, abstraída do indivíduo? O esboço de um edifício na areia que qualquer brisa desmancha, um contorno impreciso sem conteúdo interno, assim como toda pedagogia que não se funda sobre suas próprias observações e experiências particulares. A inspiração e o modelo epistemológico para da revista de Psicologia Empírica veio da medicina. Na primeira metade do século XVIII, na Alemanha, você pode encontrar exemplo em vários médicos. Hoffmann, Kruger, Büchner, Unzer recomendavam, com ênfases distintas e pequenas diferenças entre si, os seguintes passos metodológicos para a ciência da medicina: observação, experimento e autoobservação. Sob o imperativo observe e escreva, Hoffmann, por exemplo, via a coleta de dados empíricos e a representação discursiva, a observação ou o experimento e o relato, a história médica, como inseparáveis e complementares. Da medicina saiu não só a estrutura geral da revista, praticamente cada número está dividido em quatro rubricas. Então, a fisiologia, né, no caso da medicina, é a parte referente à psicologia,
patologia é a parte da psicologia ou das doenças da alma, da psiquiatria, perdão. A semiótica é a parte da psicografia e a dietética da psicodietética. Então, sai a estrutura geral, mas também o modelo dos textos, os relatos de casos clínicos. No texto da proposta, o Moritz elenca tipos de textos que gostaria de publicar na revista. Relato, história, histórias próprias, descrições de vida, observação sobre si mesmo, observações do mundo real, bons romances ou partes de bons romances, peças de teatro, aquele nomeio Shakespeare, notícia, etc. Esse conjunto de texto ele considera observações. E, de fato, a revista se tornou uma coleção de observações. Não importava se elas fossem anônimas ou não, se de pessoas conhecidas ou não, se escrita por médicos, mães, padres, soldados, juízes. O relevante era manter a diversidade de pontos de vista ou vozes que relatavam algum episódio de perturbação da alma. Por exemplo, num texto, a gente pode ler o relato de um assassino de criança. No outro, o delírio de um tecelão espanhol que morava em Berlim. No outro, os experimentos com surdos mudos. No outro, a história de uma criança que foi molestada por um velho sacerdote. No outro, o relato de uma pessoa que duvida da própria existência. E aí vai que milhares de casos, vamos dizer, né? Será a partir desses relatos, desses textos diversos, de diversos observadores do coração humano, que uma doutrina empírica da alma poderá ser construída. Com isso, a revista se tornaria um espelho universal no qual o gênero humano poderia olhar para si mesmo. O que, para Moritz, teria uma utilidade prática que superaria largamente tudo aquilo que foi prestado pelos nossos antepassados. O conhecimento da alma, então, só será possível através da observação de si e dos outros, de relatos, confissões, narrativas, posição compartilhada com outros filósofos contemporâneos, Herder, por exemplo. Ao criar um espaço de recepção para os relatos, Moritz resiste à soberania do olhar único. Ao longo de sua existência, a revista, de fato, acabou por reunir uma variedade de pontos de vista, perspectivas de pessoas que se encontravam em diferentes posições na sociedade. Quando, na revista de Psicologia Empírica, Moritz discorre sobre a saúde da alma, ele de novo insiste que deve ser evitada a busca de um sistema fixo, uma doutrina racional ou uma psicologia racional. O que ele está estabelecendo, primeiramente, é um vago esboço, algumas linhas fundamentais que são traçadas levando em conta os fatos coletados. O fundamental é fazer a reflexão e os fatos caminharem para e passo. O mesmo raciocínio vale para as considerações psicológicas sobre a linguagem que constam em vários volumes da revista de Psicologia Empírica. As considerações psicológicas se debruçam sobre a língua, observando o modo como os homens a usam. Aliás, essa ideia também de linhas fundamentais, né, de fazer uma espécie de esboço, também aparece isso quando ele escreve sobre o belo, né, linhas fundamentais sobre as belas artes e tal. Então, quer dizer, essa ideia do desenho, do esboço, sei lá, da imagem da arquitetura, né, fazer um croquis, está sempre presente, né. Na primeira dessas linhas fundamentais, essa que ele escreve sobre a saúde da alma, ele fala: a doença da alma é a falta de uma relação harmônica entre todas as faculdades. O editor, no entanto, esmiuça a definição da harmonia entre as faculdades, esclarecendo que não se trata da força ou fraqueza de uma única faculdade, observada em si mesma, mas de sua força ou fraqueza em relação a todas as outras faculdades da alma. Uma pessoa, por exemplo, dotada de uma imaginação forte, pode ser saudável desde que esta imaginação esteja contrabalanceada por outras faculdades. Caso contrário, ele poderia estar doente. É interessante notar que não será estabelecida uma medida universal de saúde sob a qual a alma doente de um indivíduo será avaliada ou julgada. Além de as doenças da alma terem causas múltiplas, cada ser humano traz consigo a própria medida de sua saúde,
à medida do funcionamento harmônico de suas faculdades. Essa medida própria, no entanto, não é fixa, mas moldável segundo o desenvolvimento da pessoa, ou seja, certo grau de capacidade de julgar ou analisar criticamente, capacidade própria, segundo Mores, do acúmulo dos anos vividos, poderia indicar numa criança um certo exagero ou uma doença, né? A destruição da relação entre as faculdades só é considerada uma doença quando ela se torna permanente. Então, falta de atividade, excesso de atividade, uma atividade sem propósito, são sintomas de doença da alma ou da perturbação da relação entre as faculdades. Mas, talvez, o maior combate do médico Mori seja contra a paralisia da alma, pois esta danifica a própria natureza da alma. A natureza da alma consiste, segundo ele, na atividade, assim como a do corpo na expansão. Daí a fonte de toda miséria humana, que nasce justamente, que tem um ensaio que você traduziu também, né? da repressão, né? Das forças ou das faculdades, né? Por isso que a melancolia, para ele, é uma doença importante, porque ela abate ou interrompe a ação da alma, quer dizer, ela cria uma paralisia da alma. Bom, se quisermos considerar as reflexões sobre a saúde e a linguagem como uma subida na rampa da abstração, Mores poderia responder que elas não passam de um andaime que envolve uma construção. Ainda desfigurada, a construção um dia se erguerá pura, brilhante e majestosa quando o andaime que terá se tornado inútil for suprimido. A ênfase na observação como atividade cognitiva primordial e o freio à teorização apressada, a recusa em fugir do dado em busca das ficções, como diria Ramon, insere a revista de psicologia empírica não apenas na medicina de sua época, como também a inclui numa longa tradição das observações ou relatos de caso, que, segundo a historiadora Diana Pomata, tem início com a coleção de observações. A narrativa de caso só se consolida como um gênero epistêmico quando os textos começam a ser inteiramente dedicados aos relatos de caso. Quer dizer, eles deixam de ser um acessório, um exemplo dentro de um texto, de um livro, e passam a ser o conteúdo principal do livro, que se dá, segundo ela, na segunda metade do século XVI. Tem um médico judeu chamado Amato Lusitano, ele publicou no século XVI um capítulo 100 casos clínicos. Bom, para chegar à definição de caso como gênero epistêmico, essa historiadora ela recorre a uma definição do André Yolis, que na década de 30 escreveu um livro famoso chamado Formas Simples, né? Ali ele tinha estudado as formas simples que dão origem a gêneros literários, né? No caso, o caso é um deles, né? E ele define assim: é um evento real ou fictício que desafia diretamente a aplicação de uma norma legal ou moral. Por gênero epistêmico, ela entende uma forma escrita que molda uma prática cognitiva e é por ela moldada. Bom, entre os vários tópicos que tem para reconhecer esse gênero epistêmico, um deles, né, que é fundamental, é o fato de que a medicina é sempre individualizada. E, nesse ponto, isso está estreitamente ligado com o projeto moritziano, né, da revista. O médico, e no caso de Moritz, ele diria o médico moral, deve levar fundamentalmente em conta a especificidade de cada paciente, seja diagnóstico, prescrição e no tratamento. Os distúrbios do paciente são vistos sempre em termos de sua história de vida particular. Aliás, tem esqueci de citar uma passagenzinha que eu vi do Montaigne, que também ele insiste nesse mesmo ponto, que, em vez de generalizar, é assim: sua meta não é a de encontrar uma ordem intelectual por meio da qual as coisas são examinadas em geral, mas antes o de encontrar os modos de expressão que permite que o particular não passe desapercebido. Se a tendência para a observação empírica da alma humana
afasta a psicologia empírica da psicologia especulativa e dedutiva, seríamos levados, então, a pensar que o processo de raciocínio dos relatos de casos seria de tipo indutivo. Nesse caso, a ampliação do conhecimento é feita na seguinte direção, do particular para o geral. Embora se possa, obviamente, usar os casos para inferência indutiva, seu papel epistêmico mais fundamental é o de oferecer um contrapeso à generalização. O caso envolve uma relação entre o particular e o geral, uma movimentação contínua entre os dois, retornando sempre ao particular. Esse movimento acaba por criar um espaço que possibilita o ato de ponderação, no qual a norma geral e as circunstâncias específicas são contrapostas, uma contra a outra. O caso é uma ferramenta para a finalidade cognitiva da individualização. Puxa, o que que aconteceu? Machucou? Que coisa, hein? Machucou? Tem aqui uma, imagina. É bom que para. É, eu quebro uma por ano. Tá. Tá acabando. É só não falar muito aqui. Se eu não falar muito. Bom, quem se dedicou a formular, no entanto, a especificidade epistêmica do caso, mostrando sua presença em vários ramos do conhecimento, medicina, direito, psicanálise, sobretudo, foi o filósofo historiador da ciência John Forrester. Baseado nos estilos de raciocínio desenvolvido por um outro filósofo da ciência chamado Ian Hacking, ele acrescentou à lista original, formada por 6 estilos de raciocínio, mais um denominado raciocinando nos casos ou pensando nos casos. Qual o traço fundamental desse estilo de raciocínio científico? Por envolver ramos de conhecimento que tem de levar em consideração o particular, ele não reduz o caso a um exemplo de uma regra geral, nem o considera um incidente com significado local. Sua especificidade, a gente poderia dizer, o afasta tanto da posição, sei lá, aristotélica, para quem só há conhecimento do universal e necessário, quanto da primazia da teoria em detrimento da prática. É preciso conhecer antes as regras para depois aplicá-las. O estilo, pensando nos casos, instala o conhecimento no interior daquilo que estava reservado, segundo Aristóteles, à sabedoria prática, ou seja, na experiência no âmbito do incerto, onde é possível se aprender algo sobre o individual, o particular. Então, o processo de raciocínio não é o da subsunção do particular no universal e tampouco da exemplificação do universal no particular, mas o de estabelecer uma analogia bem-sucedida entre um caso e outro, sem a necessidade de passar pela via da generalização. Bom, agora mais um... Tem mais um tempinho? 6 minutos. Bom. Talvez o paradigma epistemológico da revista possa encontrar sua denominação, e eu talvez arriscaria dizer, se não a própria filosofia de Moritz, num ensaio do historiador Carlos Ginzburg. Um ensaio que se chama Sinais, Raízes de um Paradigma Indiciário. Nele, como sabemos, né, o Carlos Ginzburg mostra a emergência, no final do século XIX, do paradigma indiciário. Bom, aí ele conta, né, como que surgiu isso. Foi um italiano, né, Giovanni Morelli, que publicou uma série de artigos numa revista de Suíça, se não me engano, travestido numa dupla máscara. Era um russo, que era o autor, que tinha sido traduzido por um alemão. Bom, o que interessa é que, nos artigos, ele propõe um novo método de atribuição de autoria a quadros antigos, o que possibilitaria saber se o quadro era verdadeiro ou falso. Esse, vamos dizer, o método era baseado não, como normalmente se faz, em características mais vistosas, portanto, mais facilmente imitáveis dos quadros,
mas examinar pormenores mais negligenciáveis e menos influenciados pelas características da escola a que o pintor pertencia. Lóbulos das orelhas, as unhas, as formas do dedo, das mãos e dos pés. Esses pormenores mais negligenciáveis, essas pistas infinitesimais, que no caso de Monet são signos pictóricos, aparecem como sintomas, vão aparecer como sintomas na psicanálise do Freud e como indícios nas investigações de Sherlock Holmes. O elemento comum aos três autores, que eram, por sinal, formados em medicina, é o modelo da semiótica médica. E vale recordar que a medicina hipocrática definiu seus métodos, refletindo sobre a noção decisiva de sintoma. As raízes do paradigma, porém, não estão apenas na medicina antiga. Mas aqui eu posso até pular, viu? Tudo bem, tem tempo? Eu vou pular, que aqui ele faz também uma comparação que é do saber venatório e vincula isso à ideia de narrativa. Mas eu vou pular isso aqui. O que interessa era essa coisa de que prestar atenção no que é negligenciável, no detalhe infinitesimal. Não apenas a revista de psicologia empírica, mas o pensamento de Moritz se situa, creio, num paradigma indiciário, né? Sua demarche está sentada numa espécie de trabalho de bricolagem. O autor observa o insignificante, o pequeno e o negligenciável para ir descobrindo o que está aí e alcançar, a gente poderia dizer, o perfeito e acabado em si mesmo. Fez isso em termos narrativos, com o romance Anton Heiser, em termos linguísticos, com suas considerações sobre a linguagem, em termos pedagógicos, ao apresentar pelo abecedário o mundo, os seres e o homem aos pequenos leitores, e em termos estéticos, ao pensar a obra de arte como partes atreladas a um fim, e em termos existenciais, ao compreender que o sentido de um episódio isolado só se dá vinculando ao todo de uma vida. O conhecimento particular só é possível ser pensado e conhecido se observarmos uma subjetividade mergulhada no mundo, inserida em circunstâncias, sem abdicar de ver o que a impede ou a trava de prosseguir em sua formação, as marcas da alma, poderia dizer. Moritz, que jamais deixou de ser um bom observador do e admirador da cultura de língua inglesa, não estranharia se estas breves considerações epistêmicas sobre a revista de psicologia empírica fossem encerradas com os seguintes versos do poeta John Milton, cujo paraíso perdido foi companheiro de sua viagem pela Inglaterra. Conhecer o que na vida cotidiana está diante de nós é a sabedoria suprema. Muito obrigado. Muito bem, obrigado, Zé. Então, agora é o momento das perguntas. Se tiver perguntas. Oi? Eu sim. Posso vou perguntar. É muito legal sua apresentação, Zé. Eu gostaria de ler com calma, né? Você citou alguns nomes. Essa questão, né, do relato, né? O Herder fala, né, que, fazendo uma referência, né, à questão da sensibilidade, né, o conhecimento da sensibilidade, que é o conhecimento que nós temos no dia a dia, né? O que o Baumgarten dizia, que é o conhecimento que ocupa quase toda a nossa existência, né, e que determina quase toda a nossa existência. Esse conhecimento sensível, ele só pode ser comunicado ou propagado ou registrado por meio de relatos biográficos, diagnósticos médicos e pela arte, né? Ou pela poesia, ou arte em geral, né? E
Enfim, né, é interessante, né, que E biografias. E biografias. Né, os relatos biográficos, os prognósticos, ou o diagnóstico médico e a arte, né, ou a poesia, ou a arte em geral. E, mas, aparentemente, com a revista de psicologia empírica e com o pensamento do Moritz, retomando também uma parte do que o Mário falou, a gente pode entender que, de algum modo, o campo que estava restrito ao sensível começa a invadir o campo tão rigorosamente separado do racional. E a fronteira, parece que o muro que havia entre essas duas regiões desaba e a racionalidade se mostra mais sensível. E ela vai ficando cada vez mais residual, né? Porque a racionalidade faz parte do que a gente vive no dia a dia o tempo todo, né? Principalmente por causa dessa retroalimentação que ocorre, né, na relação entre o exterior e o interior, né? O interior passa a ser cada vez mais determinante. Então, veja, eu não sei se eu me faço claro, né? E aí o que eu queria, a partir do que você disse, né? Ou seja, né, havia um, né, se a gente pega o Locke, por exemplo, eu tenho toda a origem do conhecimento no exterior. Esse conhecimento, ele vai sendo trazido para o interior e administrado, né? Eu tenho uma percepção que não é exatamente conhecimento e, no âmbito do entendimento, eu crio as ideias. Né? Que é um... Aparentemente, agora, eu tenho o contrário. Né? Eu tenho uma interioridade. Né? Claro que nasce de uma base de experiências, mas uma interioridade que cresce sobre a experiência. Né? Isso é sempre enfermidade, né? Isso que eu queria. O que você acha? Toda vez que essa interioridade extrapola o exterior, ela corre o risco de virar enfermidade? Do ponto de vista do indivíduo, né? Claro. Boa pergunta, hein? Bom, eu vou responder, eu acho que sim. Porque eu acho que o esforço todo do Moritz é encontrar uma espécie de equilíbrio entre o interno e o externo, que isso começou a perder, né? Por exemplo, sei lá, no caso do Anton Heiser, o menininho foi varrido do convívio familiar, né? Ele fala, foi oprimido desde o berço. Então, já joga ele um pouco, vamos dizer, para fora. Daí ele começa a fazer os, sei lá, mecanismos de defesa dessa exclusão, né? Aí, sei lá, desenvolve muito uma capacidade imaginativa, sei lá, qualquer outra coisa. Então, eu acho que sim, que essa interioridade, se ela fica muito exacerbada, ela é sinal de que está doente o sujeito. Por exemplo, os exemplos, esse do tecelão, que eu me lembro que é um caso que é... Ele sonhava, teve um sonho, se não me engano é isso, ele teve um sonho que tinha um tesouro do qual estava enterrado num lugar tal e ele era o destinatário. Quando ele chega lá, foi acho que avisado pelos espíritos. Então não tem mais o bendito tesouro, né? Então, quer dizer, aí quem, isso foi um médico que tratou ele primeiro e depois manda o relato para o Moritz. E aí o Moritz faz as suas pequenas alterações que são significativas, tipo falando que o cara fica muito sentado. Então, isso provoca não sei o quê, mais uma imaginação, um cara com tendência à preguiça, sei lá, qualquer coisa, ele faz uma espécie de coisa assim. Aí é curioso que depois a irmã é convidada a dar um depoimento no caso, né? E ela confirma que, de fato, o irmão tem razão, que tem esse exame, né? Quer dizer, toda ela, quer dizer, aí o médico fala, bom, ela também está insana, né? E o Moritz chega a falar que tem uma espécie de contágio, que a loucura também, por convívio, você pode pegar. Então, mas nesse caso, o que, que é isso? O cara tá doente, né? Quer dizer, está maior o interior dele do que, vamos dizer, as condições externas, né?
Então, eu acho que eu tendo a pensar assim, né? Quer dizer, e toda a ideia, a imagem de saúde do Moritz vem da natureza, né? Equilíbrio entre as faculdades. Quer dizer, mesmo essa frase que o Orlando citou, né? Ele está preso dentro daquela cidade dele. Aí ele sai do portão da cidade, né? Da muralha. Ele vem para a natureza, assim, ele ganha ele sai daquele agregado que ele está perdido e começa... Então, por exemplo, aquele também é um que você usa na sua tese, aquele caso do menininho Almanzor, né? Que fala. É, que era um menino que lia muito e queria participar do mundo dos intelectuais, né? E um belo dia ele tem, acho que, a oportunidade de ir, aí vê que é um horror, né? Um bando de vaidosos e tal. Fala, é isso aí que quer fazer poesia, né? E aí, imediatamente, acho que ele é levado para fora da... E aí, acho que a natureza, que eu me lembro, é a natureza que dá, de novo, esse equilíbrio para ele. Então, quer dizer, não sei, também isso é um pouco a tradição antiga, de estoicismo, epicurismo, ou toda essa sabedoria antiga, em que a natureza ainda fornece Então, acho que sim, o esforço do Moritz todo é para situar o homem de novo no mundo, né, e olhar para fora, não se perder. Bom, depois, sei lá, tem casos aí na literatura, você vai ver, o século XVIII em diante, aí o homem já começa a se perder mais. Sei lá, tô com o homem da areia na cabeça, né? Então, você vê que ele está completamente já perdido dentro dele mesmo, né? O Moritz, eu acho que ele tem, e o personagem, o mesmo, eles fazem ainda esse trânsito entre o interno e o externo. Ele ainda não se perdeu para dentro. Mas eu vejo assim. Você tinha uma pergunta para o Oliver? Não, eu tinha uma pergunta para você, mas podemos... Tudo bem, você pode. Alguém tem alguma pergunta? Eu preciso falar no microfone, porque senão... Acho que não chega, né? Assim, você poderia falar alguma coisa sobre a relação, vamos dizer assim, a relação disso na medicina e a questão da literatura. Eu acho que seria interessante a gente pensar um pouco, talvez... quer dizer, tem um debate médico que se pauta da literatura, ou da questão do romanesco, né? Me parece, quer dizer, num determinado momento, entre os anos 70 e 90, né, do século XVIII, é reconhecida a existência de um problema literário que é uma epidemia, quando eles falam em Lesevut, né, a epidemia de leitura. E me parece que, agora não me lembro, faz tempo que eu li isso, mas tem um debate na Universidade de Halle. E os médicos estão discutindo isso, quer dizer, que eles leem e, quer dizer, que os jovens estão lendo compulsivamente, como, quer dizer, o caso do Anton Heiser é um caso que se repete, né? É um padrão, e enlouquecem pela leitura, né? Quer dizer, você tem um problema, é uma questão literária, e que é também uma questão médica, né? Isso que me chama a atenção às vezes. Não tem uma separação. E eu acho que o caso do Moritz também é o caso mais emblemático, né? Talvez por causa do fato dele ser o literato que está entrando na medicina, né? Ele na revista de psicologia empírica, me parece que ele está dialogando, ele tá dentro desse campo epistêmico aí da medicina, né? Também. Não é tanto uma pergunta, mas é mais uma... Eu não sei se tem uma... Se vocês poderiam falar alguma coisa a respeito, não só o Félix, mas o professor Oliver também, né, a respeito da questão. Tá, obrigado. Orlando, eu não sei se eu entendi bem a sua pergunta. Você está falando se houve... Uma coisa que você está falando que teve, vamos dizer, tipo de epidemia de leitores excessivos, é isso? Isso é uma coisa... Sim, tudo bem, você estava falando assim, tipo,
se o que o Moritz... É, por exemplo, os relatos, eles têm um certo caráter narrativo, né? Porque situa, sei lá, o cara que trabalha não sei aonde, faz isso, ou sei lá... É, por exemplo, eu lembro esse que ele traduziu da carta que um cara escreve, que ele foi molestado, né? Então, se ele conta que ele era criança e tinha um, sei lá, um vizinho que era sacerdote, sempre convidava ele, então dava fruta, pãozinho, essas coisas, sempre o que ele não tinha na casa. Né? Até que um belo dia ele faz a arte, né? Então, você vê, tem, todos eles têm uma coisa assim, uma narrativa, né? Um relato. Eu acho que também esse procedimento medicinal é reaproveitado também em forma depois pela literatura. E o Moritz, sei lá, o Anton Heide, você poderia considerar um caso, vamos dizer, clínico, né? Porque, mas daí eles usam a literatura porque ela é a única maneira de dar acesso a essas perturbação da alma. Né? Se eu não tenho como ter, a não ser por meio dessa narrativa. Né? Então, tanto é que o subtítulo é um romance psicológico. Então, tem essa... essa imbricação que você falou. Mas eu não diria que sempre, sei lá, o Moritz teria uma... Como é que se diz? Uma pretensão de transformar a literatura numa medicina, né? Acho que isso não. Mas são registros separados que contribuem para esse conhecimento, acho isso, né? E o que mais? Que tinha uma outra coisa que escapou agora. Bom, não sei. Mas eu vejo assim, não sei se... É o ano que ele escreve o Proposta. Exatamente. É o ano do Anton Heide. Se não vai, porque assim, a sua fala do, é a partir do Hertz, né? Mas seria legal ver se esse modo, esse contato com o Hertz, não. Porque assim, o Hertz é uma. Que é o pai da psiquiatria, né, que era amigo dele, eles percebiam que tinha essa dificuldade mesmo de transpor o limite. Né? Porque, até onde eu sei, assim, o Heil e o Hertz, eles saem da crítica da razão pura, não saem da crítica do juízo, eles saem... Era uma tentativa mesmo de fazer da medicina uma ciência. Né? Mas eles... Como a sua exposição mostrou, né, Olive, tem um limite ali, porque o Kant, o Kant dizia que a loucura não tem cura. Não tem cura. Então provavelmente era um saber que estava no limite mesmo, né? Então é interessante ver se não houve aí uma todos especulando, né, se a partir do Hertz não tem uma influência também na revista, né? Porque ele percebe, bom, se o Hertz, que é o médico e tem esse limite, onde é que a gente vai, como é que a gente vai fazer a partir daí? Porque o Heil depois vai fazer a psiquiatria, tudo, né? O próprio Kant vai pensar, por exemplo, eu estudei isso, né, que o Zé sabe, o Kant ele vai, no conflito das faculdades, ele vai dizer que tinha que examinar os casos clínicos de criminosos, né? Saber se estava doente ou não. Se tinha um problema com a loucura ou não. Né? E como não tinha como saber se estava louco ou não, então Kant também entra dizendo, não, então é melhor que tenha um comitê que resolva com vários, porque era um limite mesmo. Mas eu acho que aí seria legal saber se realmente não houve uma... Um comitê para julgar o caso? Não. Se não houve uma passagem aí do Hertz para o Moritz, porque é o mesmo ano, né? Obrigado, Mário. Nos relatos, né, se fala muito de que principalmente o Mendelssohn, o Bista e o Hertz tenham sido entusiastas do começo da revista. Né?
E é claro que tem que entender que no relato do Hertz não há esses... A gente só pode especular, né? Mas é curioso, né? Porque ele não dá... Ele não vai falar também em detalhe dos anos posteriores, não faz nenhuma referência ao trabalho do Moritz, né? Com Anton Reiser ou mesmo a revista de Psicologia Empírica. Não há uma menção, mas é claro, a coincidência do ano em que é escrita a proposta e o Moritz tem uma crise tão aguda, né? E o conteúdo da proposta, ele trata justamente dessa fronteira, né? Olha, eu não quero... Moritz, deixa claro, né? Não vou interferir na medicina, nas doenças do corpo. Se trata de entender as doenças da alma, causadas pela alma. Né? Principalmente essas doenças que, para o Moritz, tem esse quadro que o Ferenc escreveu, que é alguém que é um pouco assídia, né? Não é isso? É uma recusa da vida. Né? Alguém que desiste, de algum modo, por alguma circunstância, desiste de desfrutar da vida. Né? Os teólogos, os que se dedicam muito a questões especulativas. Os teólogos são o tema principal. Né? E a terapêutica é sempre volta à natureza, né? Né? Que é um tema importante, está lá naqueles diários, né? de um visionário, né? Que é um belo texto. É um belo exemplo disso, de que o cara está melancólico, que perdeu a mãe. Né? Isso, é. Aí o pai educa ele. É um pouco... eu brincar, né? Hoje, né? Porque o Ferris fez muito... Né? Você fez muito bem a analogia, né? Entre... Né, quais são as divisões da medicina do corpo e como elas se reproduzem, né, a um correspondente nas medicinas da alma. E, na época, né, boa parte do tratamento das doenças do corpo passa por purificação, né, por banhos, por repouso, né, ar puro da montanha, água, né, o consumo de água, banhos, alternância de frio e quente, né? e a dietética da alma é uma volta à natureza. Qual que é a terapia, né, para alguém enfermo da alma? É voltar à natureza. Né? O Moritz fala o tempo todo, né? É conversar com pessoas do campo, brincar com crianças, né? Ter animais, né, perto, né, é o remédio que ele indica, né, embora ele recuse algum tipo de universalidade. Né. Mas, desculpa, mas tudo que você falou, eu queria, em algum outro momento, né, voltar a isso. Também é interessante a diferença do psíquico e somático. Eu acho que tem razão, porque você não pode confundir, né? Mas as doenças da alma lá do Kant, é importante a gente lembrar, porque o Unser, que é o que você me falou ali, ele foi uma das pessoas que percebeu, Kant foi copiou, né? Que é assim, as doenças da alma, a loucura nasce no estômago, no trato digestivo. Era uma suposição que ele tinha. E, então, o que é importante também é que o desajuste do cérebro na verdade, é um epifenômeno de um desajuste do corpo. Tá? Então, também não tem uma divisão tão, tão clara assim. E, obviamente, que também a doença, quando ela ataca o cérebro, ela vai atacar o corpo. Né? O fato dele ficar muito tempo sentado favorece.
Então, tem uma, vamos dizer, uma relação mútua entre corpo e alma. Ele não faz estanque a separação, eu acho, o Moritz. Não, sim. Ele não faz. Sequência. Mas ele está falando, ó, precisa ter um olhar para isso que até agora ninguém viu, que é essas benditas enfermidades da alma. E elas são... Né? Apesar das consequências físicas... Desculpa, pai. Não, mãe. Apesar das consequências físicas, é possível afirmar que as enfermidades da alma nascem graças a uma circunstância, isso é muito importante para o Moritz, ele discordaria do Unza. Existem um certo tipo de doença que vem, cuja origem primeira é a própria alma. Por exemplo, o teólogo. O teólogo é torturado por ideias, né, ou discussões, questões insolúveis sobre a natureza corpórea dos anjos, sobre a extensão do conhecimento divino, coisas, né, diz o Moritz, né, que, como diz o Kant, nós não temos faculdades para conhecer. Então, ele é levado a extrapolar, e aquilo produz uma enfermidade, mas, claro, normalmente acompanhada de uma enfermidade correspondente no corpo. Ah, tá. Tem outras possibilidades, mas aqui o centro não precisa ser o centro. Isso que é importante. Uma das coisas importantes é que não há uma hierarquia, o cérebro não é o essencial para o Unza. Então, é isso que é bonito, assim, porque você tem vários centros também. Como é um sistema nervoso que tem eles estão já pensando no sistema nervoso parasimpático, né? E, então, que também teria uma influência, né? Por isso que é importante não ser só da cabeça, digamos assim. Por isso que o Kant fala, as doenças mentais podem estar relacionadas também com todo o sistema nervoso, não só o central, né? É isso que eles já descobriram ali, né? Não. Eu acho que não sei, mas a princípio estamos dentro do. Pode continuar lá. É. Desculpa, Mário. Não, só queria convidar, né? Nós queremos convidar todos. Vai ter um café com suco aqui na sala do lado. É a 8 ou a 10? Essa aqui é a 8, aquela é a 10. Isso. Obrigado. Perfeito. Depois ele pode mostrar para vocês, se alguém tiver interessado, né? Então, é com alegria que nós recebemos aqui no departamento o professor Helmut Galle. Para quem não conhece, ele é professor aqui de letras, né? E não vou fazer uma apresentação, porque acho que não é o caso, Helmut. Mas eu gostaria muito de agradecer imensamente ele ter aceito o convite de participar conosco aqui dessa jornada. Muito obrigado. Obrigado, Márcio. Ao contrário, é uma grande honra para mim, um grande prazer ouvir as apresentações aqui da tarde e também de poder falar aqui para vocês. É muito raro, infelizmente, que se dão essas ocasiões, né, de cruzar um pouco as áreas que a gente, de fato, compartilha, né? Bom, então, eu vou falar sobre esse livro do Moritz, A Prosódia. Minha fala vai se dividir em três partes, se o tempo der, porque eu não preparei um manuscrito para controlar o tempo, infelizmente, mas eu vou seguir meus slides. Você me controla. Meia hora, 45 minutos? Ok, tá bom. Então, a primeira parte trata do encontro de Moritz com Goethe. A segunda parte se concentra depois no livro de Moritz sobre a prosódia. E a quarta
procura, de certa maneira, entender o que acontece com essa prosódia de Moritz quando se lê a Ifigênia em Goethe, de Goethe. Nessas duas imagens, nesses retratos, o Goethe parece muito mais novo e muito mais bonito do que o Moritz. Isso se deve, por parte, pelo fato que a Angelika Kauffmann faz um retrato mais idealizado e é muito mais cedo, muito anterior a essa imagem que foi feita de Moritz em 91. Então, na realidade, os dois são de uma diferença de idade de 7 anos, né? Vocês sabem melhor calcular as coisas, já vimos aqui. Então, 7 anos mais novo, o Moritz, e o Goethe considera o Moritz seu irmão mais novo, por vários motivos. Os dois têm, nessa fase de quase 6 semanas em Roma, muito contato, muito íntimo, porque o Goethe está praticamente na cama do Moritz todos os dias, atendendo a ele, porque ele tem um braço quebrado. Aí se repete, né, sempre essas peripécias do Moritz também aqui em Roma. Bom, na viagem à Itália, que já foi comentada aqui, Goethe registra sob o dia 1º de dezembro de 1786, Moritz ist hier in Rom, der uns durch Anton Reiser und die Wanderung nach England merkwürdig geworden. Es ist ein reiner, trefflicher Mann, an dem wir viel Freude haben. Esse elogio de Goethe sobre o Moritz encontramos em todas as observações. O Goethe aparentemente mantém o Moritz ainda 20 anos depois em grande estima. Nesse momento, o Goethe também está adquirindo uma cópia, uma máscara de gesso dessa cabeça que é chamada Juno Ludovisi, um objeto muito conhecido por todos que trabalham com Goethe, porque depois ele vai ter como presente uma réplica dessa Juno em casa em Weimar, e até hoje se pode ver isso, isso no lugar. O próprio Goethe comenta, quando ele recebe essa cópia, que de fato não é uma Juno, mas uma filha de Marco Antonio, que está sendo representada em formas do Juno. Então, na época de Goethe, foi uma Juno e ele considerava ela assim. O Tischbein, em cujo casa o Goethe está alojado naquele momento, num quarto, retrata até o Goethe numa cena meio ambígua e picante, talvez, com a cama e duas almofadas. E aqui temos, entre outras réplicas de antiguidades, essa cabeça da Juno. Então, o que é essa cabeça da Juno? A Juno, como Goethe fala, é sua primeira paixão em Roma. É sua primeira e grande paixão. E isso, de certa forma, concentra a dedicação que ele tem nesse momento ao estudo da arte clássica, tanto em artes plásticas, quanto em arquitetura, quanto em obras literárias, e que irradia em todo o seu trabalho e que reflete também sua virada estética, que foi encaminhada já durante os últimos 10 anos em Weimar. Então, eu estou falando de 10 anos porque, de fato, mais ou menos 10 anos antes, quando ele chega a Weimar, ele começa a integrar-se na corte, ele respira uma outra atmosfera social bem diferente do seu trato com estudantes em Strasbourg e também dos seus amigos em Frankfurt.
E no final dos anos 70, em Weimar, ele começa a trabalhar nesse drama da Ifigênia, que vai ser retomado aqui nesse momento, quando ele chega a Roma. Ele já leva esse manuscrito da Ifigênia para versificá-lo, essa primeira Ifigênia em prosa. Ele leva esse manuscrito de Karlsbad, de onde ele foge para Roma, para continuar trabalhando. Então, vamos manter na cabeça esse elemento. Ele encontra em Roma um grupo de artistas alemães, entre os quais o Tischbein, o Johann Heinrich Wilhelm Tischbein, tem vários dessa família, que produziu esse quadro terrível, que pode talvez ser considerado o mais famoso produto ruim do classicismo alemão nas artes plásticas. Quem visita Frankfurt, o Museu Städel, vê esse Schinken, né, esse quadro monumental no piso intermédio de uma escada, né, quando você entra lá nas salas. Bom, o que Tischbein retrata aqui, na realidade, é interessante, porque temos Goethe no solo clássico, finalmente, né? Mas não é o Goethe de Weimar, porque se esconde a roupa contemporânea dele por baixo de um manto que parece mais um vestido antigo. Então, Goethe aparece como Homero ou até mais como o próprio Júpiter, como ele está repousado lá em cima de pedras que representam ruínas da antiguidade. Então, Goethe, nessa paisagem clássica com ruínas, está sendo retratado por Tischbein como clássico já assumido. E esse detalhe aqui à direita do Goethe é um suposto fragmento de um relevo que representa um momento crucial do mito da Ifigênia. Ou seja, temos aqui à esquerda a Ifigênia como sacerdotisa do templo na terra dos Tauros, recebendo o próprio irmão Orestes e o amigo dele, o Pílades, para sacrificá-los num ritual sangrento para a deusa Artemis, que foi suspenso durante muito tempo pela, digamos, presença da Ifigênia e o espírito humanista da Ifigênia aqui na Terra dos Tauros. Então, esse é, por um lado, um relevo de um mito clássico e de uma tragédia de Eurípides, que serve até certo ponto como modelo para Goethe, e, ao mesmo tempo, o Goethe está lá em presença de sua própria obra, já petrificada, digamos, e presente ele num fragmento que é relíquia da própria obra clássica que o converte em eterno. É muito ideológico, muito estranho, muito perverso todo esse quadro. Mas também é interessante ver como contemporâneo. Isso é, o quadro é de 87, né? E a gente está falando da virada entre 86 e 87, né? No qual Goethe termina a Ifigênia. Né? Ela ainda não está pronta, ela não foi publicada e já está lá como pedra nesse quadro. O Goethe deve ter um impacto para nós hoje impensável nos contemporâneos. Se reporta do próprio Moritz que ele não teve só respeito e admiração por esse autor do Werther e dos poemas, e que ele até considerava Goethe como algum ser divino, e não só na piada. É algo que não refere ao caso clínico do Moritz, senão a uma relação
de fato, muito intensa e muito interessante. Apesar disso, os dois, então, mantêm durante as seis semanas e durante toda a estadia na Itália, quando eles estão juntos, uma conversa muito intensa. O próprio Moritz trabalha, nesse momento, numa publicação que deve ser uma viagem à Itália. Ele também se ocupa muito com a mitologia, que vai resultar depois nessa Götterlehre. Muito das conversas com Goethe entra nesse livro, ou seja, ele aproveita dessas conversas de Goethe para a sua Götterlehre, e Goethe diz que ele aproveita das conversas com Moritz para ter uma ideia mais consolidada da métrica da prosódia. Essa prosódia, Versuch einer deutschen Prosodie, de Moritz, saiu já antes da viagem. Ou seja, se trata do mesmo ano, 86, mas Moritz viaja para a Itália e esse livro já é publicado. Mas, nas conversas entre Goethe e Moritz, temos esse conteúdo da prosódia como tema no qual, aparentemente, Goethe diz isso, Moritz instrui o poeta Goethe. Isso acontece durante essa fase de reconvalescência do acidente de cavalo que o Moritz teve já bem no início da sua estadia em Roma. E não sei qual é Goethe, possivelmente esse, e esse seria Tischbein. Também não é tão bem detalhado aqui esse desenho do Tischbein para reconhecer as pessoas, identificar com certeza. Agora eu vou ler algumas citações da viagem à Itália de Goethe, do dia 6, ou seja, na entrada do 6 de janeiro, 87, o Goethe escreve no livro Viagem à Itália: Eben komme ich von Moritz, dessen geheilter Arm heute aufgebunden worden. Es steht und geht recht gut. Was ich diese 40 Tage bei diesem Leidenden als Wärter, Beichtvater und Vertrauter, als Finanzminister und geheimer Sekretär erfahren gelernt, mag uns in der Folge zugutekommen. Die fatalsten Leiden und die edelsten Genüsse gingen diese Zeit immer einander zur Seite. Lembro, Beichtvater, Wärter, Vertrauter, Goethe, como ele escreve numa carta aos amigos em Weimar, reconhece muitos paralelos, alguns inversos. Ele reconhece claramente que ele é o filho abençoado do destino e o Moritz é o oposto, né? Eles têm duas trajetórias completamente opostas, mas ele reconhece num detalhe mais recente uma grande afinidade. Os dois abandonaram mulheres, o Moritz em Berlim e o Goethe em Karlsbad, a Charlotte von Stein, e sentem culpa por causa desse abandono. No caso de Goethe, é claramente também uma repercussão de outros abandonos que perpassam a vida dele e que são núcleos, digamos, que fermentam muitas obras literárias clássicas até hoje. Bom, vou continuar na entrada do 10 de janeiro. Ele escreve, insinuando que a carta, né, para os weimaranos está sendo acompanhado pelo manuscrito. Na realidade, isso não é o caso. O manuscrito segue sete dias depois, mas isso só falado agora. Hier folgt denn also das Schmerzenskind, denn dieses Beiwort verdient die Iphigenia aus mehr als einem Sinne. Bei Gelegenheit, dass ich sie unseren Künstlern vorlas, strich ich verschiedene Zeilen an, von denen ich einige nach meiner Überzeugung verbesserte, die anderen aber stehen lasse, ob vielleicht Herder ein paar Federzüge hineintun will. Ich habe mich daran
ganz stumpf gearbeitet. Aliás, a tradução que eu projeto aqui é da Patrícia Maas na publicação da Unesp, se não me engano, né? Ele segue, denn warum ich die Prosa seit mehreren Jahren bei meinen Arbeiten vorzog, daran war doch eigentlich schuld, dass unsere Prosodie in der größten Unsicherheit schwebt, wie denn meine einsichtigen, gelehrten, mitarbeitenden Freunde die Entscheidung mancher Fragen dem Gefühl, dem Geschmack anheimgaben, wodurch man denn doch aller Richtschnur entbehrte. Lembro aqui dessa parte final. Ele fala que tudo bem, todo mundo produziu versos o tempo todo, mas não houve uma base científica, Richtschnur. Não houve regulamento pelo qual se podia dizer que aí meu sentimento está correto e aí está errado. Ele continua. Iphigenia in Jamben zu übersetzen, hätte ich nie gewagt, wäre mir in Moritzens Prosodie nicht ein Leitstern erschienen. Der Umgang mit dem Verfasser, besonders während seines Krankenlagers, hat mich noch mehr darüber aufgeklärt und ich ersuche die Freunde, darüber mit Wohlwollen nachzudenken. Esse Wohlwollen, provavelmente se refere à leitura da própria Iphigenia, que para ele, nesse momento, ainda não está completamente comprovado, se vai ser sucesso ou não. É uma coisa. Agora, provavelmente é mentira, né? Porque ele começou, a intenção é anterior, e o começo do trabalho na Iphigenia, a versificação é anterior, começa em Karlsbad, começa antes da chegada de Moritz, e como os comentadores da Viagem à Itália, da edição Clássica Verlag, dizem, provavelmente é possível que ele tenha o livro de Moritz, mas muito provável não é. Então, provavelmente, o conhecimento da prosódia que ele tem é através das conversas com o próprio autor durante essas semanas. Então, é pouco provável que tenha uma influência direta na prática de versificação, diria eu. Bom, depois a gente vai dar uma olhada ao texto. Mas ele continua ainda. Es ist auffallend, dass wir in unserer Sprache nur wenig Silben finden, die entschieden kurz oder lang sind. Mit den anderen verfährt man nach Geschmack oder Willkür. Nun hat Moritz ausgeklügelt, un poco depreciativo, ausgeklügelt, dass es eine gewisse Rangordnung der Silben gebe und dass die nach dem Sinne bedeutendere gegen eine andere, weniger bedeutende, lang sei und jene kurz mache, dagegen aber auch wieder kurz werden könne, wenn sie in die Nähe einer anderen gerät, welche mehr Geistesgewicht hat. Hier ist denn doch ein Anhalten, und wenn damit auch nicht alles getan ist, so hat man doch während indessen einen Leitfaden, an dem man sich hinschlingen kann. Ich habe diese Maxime öfters zu Rate gezogen und sie mit meiner Empfindung übereinstimmend gefunden. Então, eu acho que são algumas coisas interessantes. Como ele descreve a prosódia de Moritz, corresponde muito à minha leitura. Ou seja, tem muitos elementos aqui na descrição que tocam pontos essenciais do livro do Moritz, particularmente a hierarquia de, digamos, categorias de sílabas e categorias de palavras, que estabelece uma diferença no grau de acentuação. Sim? Então, isso é uma coisa em que Goethe diz que ele encontra no livro de Moritz uma ajuda para compreender racionalmente como isso funciona, mesmo que ele, até agora, aplicou sua intuição e também as coisas correspondem. Certo? Bom, e também esse elemento do Geistesgewicht, né? Aqui ele fala sílabas que tem mais, onde está, mehr Geistesgewicht hat. É elemento interessante que toca mais a parte filosófica inicial do livro de Moritz. Eu vou voltar a isso. Bom, vamos entrar na questão da prosódia.
eu acho que é necessário contextualizar um pouquinho. Então, prosódia, grego, significa, na realidade, mais ou menos, o que é cantado junto com a fala. Ou seja, falamos, e quando falamos, tem além da fisicidade, das sílabas, dos sons, temos elementos que os linguistas hoje chamam suprassegmentais, que são frequência, tom alto, tom baixo, extensão de sílabas, a força, o Druckakzent em alemão com o qual uma sílaba é falada, o ritmo que está sendo estabelecido a partir da distribuição dos acentos, as pausas, o tempo da fala e outros fenômenos sonoros, certo? Então, isso seria prosódia para os linguistas. O que acontece é que temos que distinguir entre a prosódia científica, né, fonética, e a prosódia dos poetas. Ou seja, nos sistemas métricos de uma cultura, uma cultura pode ter vários sistemas métricos, se faz uma escolha de fenômenos prominentes dos fenômenos sonoros da linguagem. Nunca corresponde por tudo, senão que é sempre uma escolha, é uma decisão. E, na prática, depois, na aplicação de uma métrica, com seus preceitos, se mostra se o público aceita essa métrica. Então, existe um axioma de um linguista alemão, o Theo Fennemann, que diz que uma métrica não pode sustentar-se se ela não corresponde aos fenômenos naturais da linguagem. E isso é uma parte da coisa. Professor alemão que escreveu um livro sobre métrica uns 10 anos atrás, agora Remigius Buna, comenta muito mais os aspectos culturais políticos, porque é claro que todas essas viradas da métrica na Alemanha também são inspiradas por uma política que pretende levar a literatura, a poesia alemã ao patamar dos antigos. Isso acontece com Opitz, isso acontece com Klopstock, e isso também acontece com Moritz, até certo ponto, certo? Então, por um lado, a métrica e a prosódia que subjaz à métrica tem que respeitar a realidade natural de uma língua específica, e, por outro lado, se pode introduzir nessa base alterações que se orientam a métricas que não são indígenas, para assim dizer. Eu vou ler só, acho que 3 ou 4 citações que comentam a própria obra de Moritz. Na realidade, a obra de Moritz, essa obra, não é muito comentada. Ela também não entrou na edição do Clássica Verlag. Eu falei isso já com o José, existe no internet uma versão completa, que é uma versão, uma cópia de um exemplar numa biblioteca em Munique, Deutsche Textbibliothek, se não me engano, é o site. Aí vocês encontram o texto completo em fractur da época. Então, tem alguns poucos comentários que sempre repetem essa citação do Goethe, Leitstern. Temos, como aqui no caso do Christian Wagenknecht, que tem uma introdução à métrica alemã muito importante, que é reeditada há décadas. Ele fala: die anfangs noch recht groben Bestimmungen der Prosodie, Opitz, verfeinern sich bereits im 17. Jahrhundert und erfahren gegen Ende des 18. Jahrhunderts durch Carl Philipp Moritz ihre abschließende Kodifikation. Eu não sei de onde ele tira essa abschließende Kodifikation, porque existe só uma reimpressão
do livro de mais ou menos 20 anos, de 30 anos depois, né? Acho que 1815. E o livro tem muito pouca recepção. Né? Então, como se pode dizer isso, uma codificação final? Bom, agora, Küper, Christoph Küper é um especialista de prosódia, de métrica, não só alemã, também do inglês, um livro interessante, e ele cita Moritz breve, mas pelo menos em alguns parágrafos mais extensos, Carl Philipp Moritz, der Verfasser der ersten ausgearbeiteten Prosodie des Deutschen, com certeza, machte jedoch deutlich, dass der Akzent nicht immer mit der Tonhöhe zusammenfallen muss, sondern dass er auch auf der tiefen Silbe liegen kann. Er setzte den Akzent wieder gleich mit der Silbenlänge, die er allerdings nicht gemäß den klassischen Quantitätsregeln definierte. Isso com certeza. Er erkannte als erster, isso é importante, die Relativität des Akzents, indem er feststellte, dass die betonten, langen, und die unbetonten, kurzen Silben nicht durch sich selbst, sondern durch ihre Stellung gegeneinander bestimmt sind. Im Elemento que já Goethe menciona nesse parágrafo. E Bunia, do qual eu já falei um pouco, Moritz formuliert nämlich erstmals ausdrücklich, dass es im Deutschen unterschiedlich starke Wortakzente gibt, dass aber das tatsächliche Betonungsgewicht einer Silbe vom spezifischen silbischen Umfeld abhängt. Liefert eine der besten systematischen Beschreibungen des metrischen und des prosodischen Raumes der deutschen Sprache, aber letztlich erreicht das Ziel nicht, die völlige Bestimmtheit der Silben zu beweisen. O Bunia, pelo que eu vejo, o autor de livro sobre métrica prosódia que mais diz respeito à obra de Moritz. Ele tem muitas páginas que tratam só e que discutem as ideias de Moritz. Então, recomendo essa obra para quem quiser se ocupar com isso. Só para contextualizar brevemente, temos, então, de 1624, o Buch von der deutschen Poeterei de Martin Opitz, que postula que a língua alemã é uma língua que não conta sílabas, mas que tem acentos tão destacados, prominentes, que uma prosódia e uma métrica devem necessariamente basear-se no acento Druckakzent, ou seja, na intensidade da sílaba e não na quantidade e tampouco em sílabas mais ou menos equiparadas como no francês, que não tem acento lexical. Sugere uma alternação sistemática, ou seja, ele sugere que o alemão, a poesia alemã, deveria se limitar a troqueios iambos, algo que já começa a ser questionado no século XVII. E uma coisa muito mais importante, ele sugere que as palavras monossilábicas no alemão são muito numerosas e podem servir para a construção de versos, porque eles são, de certa maneira, flexíveis. Você pode colocar em posições de ictus e não ictus, certo? No esquema métrico. Então, o segundo grande pensador sobre a prosódia alemã é Klopstock, o poeta Klopstock, que primeiro começa a escrever o Messias, né, a epopeia sobre Jesus Cristo em hexâmetros, e a partir disso começa a refletir sobre a própria capacidade alemã de imitar, de adaptar o hexâmetro grego. Porque, de fato, o hexâmetro grego não é uma sequência de seis dátilos, senão tem muitas variações. E provavelmente ninguém teria lido a Ilíada ou depois Virgílio, né? Se fosse
o exâmetro durante 20 cantos, né? Uma sequência só de dátilos. E o problema é que o alemão não tem a possibilidade de fazer spondios, ou seja, substituir um dátilo por um spondio, que teria em grego a mesma extensão temporal e seria audível como pé métrico. Então, no alemão, uma linguagem, uma língua que é acento, um acento não pode ser seguido por um acento. Em grego, se pode perfeitamente fazer uma sequência de 5 sílabas longas. Em alemão, fazer uma sequência de 5 acentos é impossível, porque o acento só é acento quando é seguido por um não acento. Certo? Isso é alternação, isso é bem claro. Eu vou voltar a isso. Então, Klopstock tem certos problemas em formular uma teoria que sustenta que o hexâmetro em alemão é possível, e muitos criticam na obra dele que os hexâmetros são, de fato, só dátilos e troqueus. Certo? Mas o Klopstock, a partir desses experimentos prosódicos, métricos, chega a escrever odes, no exemplo de Horácio, e através de Horácio, Safo e os outros líricos gregos. Isso é muito interessante, porque as odes, muito mais do que os hexâmetros, né, a sequência de centésimas de hexâmetros, nas odes sempre temos um esquema estrófico que se repete, que precisa ser preenchido, e nesse esquema métrico que é conhecido pelos eruditos da época, a partir da leitura de Horácio, pelo menos, né? Se pode, de fato, através da posição de palavras numa sequência que é estranha, que é artificial, que é tensa, se pode produzir o efeito de uma outra métrica que parece se aproximar muito mais ao modelo clássico antigo. Então, Klopstock, nesse sentido, é muito importante para Moritz. Quase todos, mas a maioria dos exemplos de Moritz provém de Klopstock. E outra coisa que acontece em Klopstock, Klopstock pensa o verso, por um lado, num esquema métrico, mas esse esquema métrico se baseia no ritmo das próprias palavras. Ou seja, ele analisa palavra por palavra para encontrar o pé da palavra. Ou seja, uma palavra como Wiedersehen. Wiedersehen, certo? É dátilo. Wiedersehen. Desculpe. Inventei no instante, mas não é. Qual seria dátilo? Dactylus, né? Seria o melhor. Ficou em branco. Estou em português agora. Qual? Seria uma sílaba não acentuada e depois berühmteste seria um bom exemplo para um dáctilo, porque berühm tem o acento e depois segue, mas teria ainda a sílaba anterior, né? Erweitern é amfibraco, né? Ok. Bom, a gente vai ter exemplos depois. Aqui, continua. Então, vamos entrar finalmente, depois de meia hora, no próprio Moritz. O livro tem forma, primeiro, de diálogo,
Aí são intervenções mais breves dos dois interlocutores, o Eufem e Arist. E depois, quando se entra mais na matéria e as partes ganham um tamanho muito maior, tem forma de cartas. Então, aí, em primeiro lugar, é o Eufem que contribui para esse diálogo, digamos, né? A tese central que o Moritz destaca, ainda mais uma vez no final do livro, é que é possível, em alemão, medir exatamente as sílabas e, a partir disso, estabelecer pés métricos que seguem uma regra e não só o sentimento, a intuição do poeta. Ele considera que assim se cria uma base objetiva, baseada na fisicidade da língua, uma base objetiva para um verso belo. Certo? Então, objetivo é beleza, mas a beleza é também baseada em uma reflexão sobre a natureza da linguagem. O que ele pretende fazer é uma proposta que permite aos alemães uma versificação em harmonia com a prosódia natural do alemão. Certo? Agora, ele diz, nossa língua, o alemão, tem uma desvantagem diante das línguas antigas. O grego tem a vantagem de basear o verso na quantidade, eu já falei, né? A quantidade da sílaba grega é independente do significado. Qualquer sílaba pode ser longa, qualquer pode ser breve. Então, a música do verso homérico se baseia só na fisicidade da sílaba da língua. O alemão não. O alemão, infelizmente, coloca o acento, na maioria dos casos, nas palavras que são de mais de uma sílaba, na sílaba que tem o significado. O exemplo aqui, né? Vergebung, ich bitte um Vergebung, geb, né? É a raiz lexical, né? E ver e unk são só prefixos sem significado próprio. Então, o que fala Moritz, o problema da língua alemã é que tanto o falante quanto o ouvinte se precipitam, eles pulam as sílabas curtas porque eles sempre vão para a sílaba acentuada e sempre se precipitam para o significado. Assim se estabelece uma dissonância entre a fisicidade do canto da linguagem e a razão. Se estabelece uma dissonância entre sentimento, né, e razão. E o que ele propõe, então, é que, através da proposta dele, de uma poesia métrica baseada nesse raciocínio, se pode reconciliar essa dissonância do alemão no mundo moderno. Aí já se ouve um pouco Schiller, certo? Né? Então, eu acho interessante, né, essas afinidades, né, do pensamento de Moritz com o pensamento pouco posterior de Schiller. Beleza, diz ele, baseia-se na simetria. Para ele, aqui parece uma simetria visual, mas se trata muito mais de uma simetria temporal, na qual a sílaba longa ou acentuada, aqui nesse exemplo do coriambo, exige um pulo para cima. Depois temos duas quedas e depois, de novo, uma elevação. Ele pensa que cada vez isso exige um esforço
falando. E aí temos um movimento esforçando-se para chegar a um patamar alto, depois desce e depois sobe de novo, aqui no caso do Curiambo, que para ele é um pé métrico quase ideal. E o exemplo seria, nesse caso, Vonnegesang. Vonnegesang, certo? Para ele, até melhor seria o Schwandl, porque aí se continua no mesmo patamar e nem desce. O ideal seria um pairar do verso e continua no mesmo nível. Então, a arte seria evitar muitos esforços e continuar num patamar meio para aproximar-se a um canto. Como já foi mencionado, na terminologia de Moritz, uma sílaba longa é uma sílaba acentuada. Isso não é simplesmente um mau entendimento, senão que ele considera, de fato, que o acento exige força, exige tempo para ser expressado, mais do que uma sílaba curta, certo? Ele considera, isso também já foi mencionado rapidamente, que seria possível criar spondios em alemão. Ele dedica isso muito tempo, como Klopstock também. É uma obsessão da época, o spondio. Então, ele diz que, de fato, como acento de intensidade, o spondio não é possível, mas se pode colocar dois acentos quando se utiliza da altura do tom. Então, de novo, eu não tenho exemplo para responder, mas vocês entendem que a impossibilidade de realizar dois acentos de intensidade na prosódia alemã pode ser balançada, né? Através de um acento intenso menor, mas, ao mesmo tempo, com uma subida da voz. Ele se usa extensamente da nomenclatura dos pés métricos gregos. Ele vai até pés métricos de 4 sílabas. Ou seja, ele tem catálogo completo dos alexandrinos antigos, e isso é um pouco assustador, certo? Boa parte ele mostra como é possível realizar todos esses pés métricos gregos em alemão, sempre baseado empiricamente no acento das palavras. Às vezes ele utiliza uma única palavra, às vezes ele utiliza sintagmas, certo? Bom, vou citar de Moritz duas partes, né? Die Empfindung aber wird mehr Begriffe gleich achten. Sie hebt die Ideen aus ihrer Unterordnung, die der Verstand gemacht hat, heraus und macht sie einander gleich. Und nach dieser Stimmung der Seele folgt in beiden Versen auf eine lange, immer eine kurze Silbe, das gewaltsame Hinstreben nach der Silbe, die den Hauptgedanken in sich fasst, verwandelt sich in ein sanftes, mit sich selbst genügsames Auf- und Niederwallen. Mit sich selbst genügsames. Ele, para ele, o verso, o pé métrico e o verso também é parte de uma obra de arte que está suficiente em si, e o próprio verso, como parte da obra completa, também é suficiente em si. Ele compara também a poesia com a dança, dizendo que, como a dança, em diferença do andar prosaico, né, não tem um fim pragmático fora de si, a dança e a poesia têm uma finalidade em si. Ou seja, a atenção se volta para a própria linguagem. E isso exige, então, que essa linguagem que volta em si mesmo tenha um objetivo
dentro de si que não é pragmático. Der Mangel des äußeren Ziels oder eigentlichen Ziels, wie beim Gehen, wohin die körperliche Bewegung strebt, muss notwendig durch etwas ersetzt werden. Der fehlende äußere Zweck des Gesangs muss in ihn selbst zurückgewälzt sein. Certo? Denn etwas an sich ganz Zweckloses kann nie Vergnügen erwecken. Agora, ainda uma palavra sobre a parte técnica. Né? Então, os acentos. Acento depende do contexto silábico. Isso já é uma constatação que a gente ouviu várias vezes hoje. As palavras com duas ou mais sílabas têm um acento lexical fixado. Não tem como alterar. O problema são as palavras monossilábicas. E aí, o Moritz cria uma classificação. Primeiro, tem uma classe de palavras monossilábicas que sempre levam o acento diante da outra classe, que é esse primeiro grau. E aí, na sequência, temos um grau descendente. Substantivo é o mais intenso, adjetivo, verbo, interjeção, advérbio. Ou seja, quando duas palavras monossilábicas se encontram num verso, uma é substantivo, outra é advérbio, claramente o substantivo leva o acento sobre o advérbio. E a mesma coisa agora com o segundo grau, no outro patamar, verbo auxiliar, conjunção, pronome, preposição, artigo. É isso. Isso funciona bastante bem. O Wagenknecht, que eu citei no início aqui, tem uma escala de 4 graus de acentos no alemão. E quando se compara essa escala do Wagenknecht, que funciona na análise de poemas, isso se coloca, em comparação com Moritz, de forma bastante razoável. O que fica fora aqui é o acento frasal. Porque o acento frasal depende muito mais, Moritz considera isso, da subjetividade da pessoa que lê a frase. Isso não é uma coisa gramatical. Aqui ele acha ter encontrado uma base científica dura, né, para construir versos harmônicos que têm esse pairar. Hieraus, durch eine Reihe von Umstellungen von einsilbigen Wörtern in Beispielversen, sehe ich, dass wir in unserem deutschen Versbau die Silben in Ansehung ihrer Länge und Kürze und nicht durch sich selbst, sondern durch ihre Stellung gegeneinander bestimmt werden können, dass aber auch eben durch diese Stellung ihre Länge und Kürze ganz genau bestimmt werden kann. Dass wir also kein anderes Silbenmaß als durch die Silbenstellung haben, und dass wir diese Silbenstellung daher auf feste Grundregeln müssen zurückzubringen suchen, um so wie die alten Sprachen der unsrigen eine bestimmte Prosodie zu schaffen. Aqui temos de novo outro aspecto do classicismo, que é a orientação nos antigos. Mas não porque eles são o modelo por autoridade, mas que se encontra nos antigos modelo mais natural, equilibrado entre natureza e civilização, que precisa ser introduzido como exemplo que nos deixa aprender no século XVIII, nós alemães, no norte. Ainda tenho um pouco de tempo, certo, para falar sobre a Ifigênia em Tauride. Então, o modelo de Eurípides prevê a intervenção da deusa ex machina, a Atena, que salva os irmãos culpado Orestes, que matou a própria mãe, que matou o pai, etc., etc., na maldição de Tântalo. Ou seja, em Eurípides, a violência, tanto o sacrifício humano quanto a luta dos gregos contra os tauros
para fugir é evitada através de uma intervenção divina. Goethe quer outra coisa. Goethe quer humanizar esse mito grego. Na crítica, o Arthur Henkel fala que para Goethe não se trata só da concatenação da violência no mito arcaico, como comenta Goethe, por exemplo, mas também do pecado original, né, que se sobrepõe, e também da teodiceia. Ou seja, para Goethe, na Ifigênia, se trata da questão se é possível que o ser humano atinja um patamar no qual o mal desaparece. E a Ifigênia seria a protagonista que, confiando na humanidade do bárbaro, colocando sua vida e a vida do irmão na mão do bárbaro, violento, sangrento, nessa confiança, ela arrisca a própria vida e isso provoca no bárbaro a reação humana. Certo? Isso é a construção frágil de Goethe na Ifigênia. A Ifigênia já está pronta em prosa em 1779. Goethe é, numa apresentação na corte de Weimar, o próprio Orestes, né? E todo mundo diz que nunca vi um homem tão belo como o Goethe nesse papel de Orestes. E nessa fase de transição de Weimar, que chega ao seu momento mais árduo, auge na Itália, ele procura uma forma que, de fato, é adequada a esse conteúdo. Ou seja, o ideal que ele quer atingir na tragédia, no drama da Ifigênia, precisa de uma forma verbal, de uma forma linguística que faz possível, faz crível aquilo que acontece lá. E aí ele escolhe o Blankvers. O Blankvers, nesse momento, é um verso que se estabelece na literatura alemã. Evidentemente, ele é adaptado da literatura inglesa, de Shakespeare, de Milton. O primeiro que escreveu um drama completo nisso é Wieland, depois temos o Nathan, de Lessing, alguns atos de Dom Carlos de Schiller e, em 87, a Ifigênia. A ideia é que o verso branco, o pentâmetro em cinco iambos, sem rima, corresponde, substitui, em alemão, o trímetro iâmbico da tragédia grega. Ou seja, o trímetro iâmbico seria um verso muito extenso para o alemão. Uma sequência de seis iambos seria uma coisa muito pesada que se aproxima ao alexandrino, banido, né? Século barroco. Então, nesse momento, a opção parece ser o Blankvers. Blankvers parece o mais nobre, o mais viável para um texto extenso como um drama, para o diálogo do drama, mas também para os monólogos do drama. E, a partir da Ifigênia, o Blankvers se estabelece na literatura alemã como o verso do drama, até o século XX. Né? Goethe vai fazer uma tentativa bem-sucedida no trímetro iâmbico, terceiro ato do Fausto II, na chegada de Helena de Troia para a praia de Esparta. E, de fato, o início dessa cena ele escreve já em 1800. Certo? Ou seja, paralelamente às últimas cenas para o Fausto I. Mas, nesse momento, aqui na Itália, isso ainda está muito longe. Né? Bom,
Eu vou citar para vocês não desconsiderem o verso. Vou citar Adorno. Die Welt, in der sie Iphigenie Zuflucht fand und aus der sie entweichen möchte, ist in jedem Wort, mehr noch im Melos der Worte, zwangvoll in sich verklammert. Will man von Goethes Klassizismus mehr verstehen, als dass er die aristotelischen Einheiten restaurierte und der Jamben sich bediente? Welcher ungeheurer Jamben! So wird man davon auszugehen haben, dass die Zivilisation aus der Dichtung nicht ausbrechen kann und die sie doch durchbrechen will, in der Dichtung thematisch wird. In der Dichtung thematisch wird und auch in der Versform thematisch wird. Para completar isso, em alemão, desculpe. Vamos dar uma olhada. Eu escolhi aqui a cena final do quarto ato. Sim, quarto ato. É um momento muito bonito no qual a Ifigênia fala para os deuses: rettet mich und rettet euer Bild in meiner Seele. Eu tenho aqui a tradução de Carlos Alberto Nunes, que eu vou rapidamente comentar depois. Agora, aqui temos uma sequência ainda em blank verse que introduz a canção dos Parcas, que segue depois. Rettet mich und rettet euer Bild in meiner Seele. Vor meinen Ohren tönt das alte Lied, vergessen hatte ich's und vergaß es gern. Das Lied der Parzen, das sie grausend sangen, als Tantalus vom goldenen Stuhle fiel. Sie litten mit dem edlen Freunde, grimmig war ihre Brust und furchtbar ihr Gesang. In unserer Jugend sang's die Amme mir und den Geschwistern vor, ich merkt es wohl. Segue a canção das Parcas. Es fürchte die Götter das Menschengeschlecht, sie halten die Herrschaft in ewigen Händen und können sie brauchen, wie es ihnen gefällt. Der fürchte sie doppelt, den je sie erheben, auf Klippen und Wolken sind Stühle bereitet, um goldene Tische erhebet ein Zwist sich, so stürzen die Gäste. Geschmäht und geschändet in nächtliche Tiefen und harren vergebens im Finstern gebunden gerechten Gerichts. Sie aber bleiben in ewigen Festen an goldenen Tischen, sie schreiten vom Berge zu Berge hinüber, aus Schlünden der Tiefe dampft ihnen der Atem erstickter Titanen gleich Opfergerüchen ein leichtes Gewölke. Es wenden die Herrscher ihr segnendes Auge von ganzen Geschlechtern und meiden im Enkel die ehemals geliebten, stillredenden Züge des Ahnherrn zu sehen. So sangen die Parzen, es horcht der Verbannte in nächtlichen Höhlen, der Alte die Lieder, denkt Kinder und Enkel und schüttelt das Haupt. Ou seja, aqui na canção das Parcas temos a representação da maldição. Os deuses violentos, os deuses injustos, vingativos, certo? Vou pular. Vamos dar uma olhada, porque temos à esquerda a versão em prosa da Ifigênia, de 79. Es sangen die Parzen ein grausend Lied, als Tantal fiel vom goldenen Stuhl. Die Alten litten mit ihrem Freund, ich hört es oft in meiner Jugend, sang's eine Amme den Kindern uns vor. Se escuta que já é uma prosa rítmica. Não é completamente iâmbica, mas é rítmica. Agora, o que é que Goethe faz aqui na versificação? Vor meinen Ohren tönt das alte Lied, vergessen hat ich's und vergaß es gern, das Lied der Parzen, das sie grausend sangen, als Tantalus vom goldenen Stuhle fiel, sie litten mit dem edlen Freunde grimmig, war ihre Brust und furchtbar ihr Gesang und in unserer Jugend sang's die Amme mir und den Geschwistern vor, ich merkte es wohl. Eu li agora o esquema métrico, os iambos. Antes eu li muito mais a prosódia natural da linguagem. Agora, Goethe coloca aqui em poucos momentos
aqui no das, no mit, no ihr, no den, no mir, ops. Aí ele coloca um ictus no monossilábico que na nomenclatura de Moritz seria segundo grau e né? Melhor não. Né? E é claro que também nesses casos o contexto silábico, aqui tem acento lexical, essa é uma sílaba claramente não acentuada, e aqui de novo tem um acento lexical, e o a anterior, que também é um pronome segundo grau, necessariamente não é acentuada, então aqui o das pode ser acentuado. Está conforme com as regras de Moritz, mas, como diria eu, o Goethe fez isso sozinho. Mas ele estava muito agradecido a Moritz de encontrar no tratado dele uma possibilidade de entender porque isso é a boa forma de versificar a Ifigênia, certo? Eu digo isso porque, quando eu abro a edição do Fausto, lendo o Urfausto, tem trechos nos quais temos iambos, madrigal, verse. E funciona exatamente dessa maneira. Escritos 20 anos antes. Certo? Não exatamente 20, mas 15 anos. Né? Bom, mas vamos dar uma olhada também à Canção das Pacas. De novo, es fürchte die Götter, das Menschengeschlecht, sie halten die Herrschaft in ewigen Händen und können sie brauchen, wie es ihnen gefällt. É outro metro. Né? Você pode analisar esse metro de duas formas, seja como duas amfimáceas, curta, longa, curta, curta, longa, curta, né? Como aqui em cima, ou então defectivo aqui, né? Ou como amfimassa mais iambus aqui, ou como coriambus. Que, de acordo com Moritz, o verso ideal. Das coriambische Versmaß scheint unserer Sprache am angemessensten zu sein, die sich immer gern vom Fall zum Sprunge erhebt oder in welcher sich die aufeinanderfolgenden Längen nicht lange gut halten können, ohne sich zum Fall zu neigen, von welchem sie denn wiederum schnell, so schnell wie möglich emporzusteigen streben. Daher sind das jambische, das trochäische, das daktylische und das choriambische Versmaß für den deutschen Versbaus die leichtesten und natürlichsten, welche sich ohne sehr gesuchte künstliche Zusammenstellung, Klopstock, gleichsam wie von selbst darzubieten scheinen. Aqui eu poderia terminar, mas eu não termino. Eu vou ainda mostrar algo do paratexto da tradução do Carlos Alberto Nunes, que é essa. Alguém entende isso? São muitos novos, talvez. Né? São muitos, vocês são muito. Você também é novo, mas não tão novo, né? Então, 64. A visita do presidente Lübcke, que está na sua segunda presidência nesse momento, recentemente, ele foi reeleito em 64. A visita ao Brasil é em julho. Julho. Maio, desculpe, maio. 7 a 14 de maio. O golpe é 1º de abril. Se encontram dois presidentes, um que é um general brasileiro, que agora é o primeiro presidente de uma sequência, de um regime ditatorial, autoritário, e um presidente alemão que, na República de Weimar, era político do centro, católico,
foi preso no nazismo, depois entrou no serviço, depois trabalhou no Ministério de Speer, em Peenemünde, na construção de edifícios nos quais trabalharam concentracionários. Esses dois se encontram aqui, né? E nos lembram que o otimismo, com o qual eu não queria terminar, de Goethe e de Moritz, sofre uma cisão muito forte no século XX, e que no século XX acontece exatamente isso que começa com Tischbein. Temos aí a obra humanista petrificada que se oferece como presente de um presidente a outro presidente. Estamos felizes que temos aqui a humanidade, né, o humanismo petrificado nas obras de Goethe e não precisamos mais refletir sobre isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Helmut. Pena que a gente não pode ficar ouvindo, né, você recitar, porque é uma experiência meio única, né, para a gente. Então, mas está aberto a questões, se alguém se interessa, perguntar, pergunta, né, também. Eu acho que a gente não tem muita condição, pelo menos nós filósofos, de examinar a... não, mas foi uma... Para nós foi... Lembrei de um Rauschende. Pode ser? Um Dátil Max. Rauschende. Rauschende. Então, alguém tem uma questão? Uma questão seria legal. Eu tenho uma questão simples, assim, que é... Essa proposta de prosódia, de entendimento da prosódia alemã para o Moritz teve reverberação em outros autores do século XVIII, XIX, da linha de Goethe? Eu não sei dizer, francamente, não sei. Quanto ao final da sua exposição, o próprio Goethe tem uma carta dele que ele fala que é uma maldição ter de escrever à noite nos albergues, aí de gelo, quando os tecelões passam fome. Não, mas isso é anterior. Isso é anterior dos iambos. Isso. Não, quando ele escreve a Epigênia, ele escreve para Charlotte Tonstein. Sim, mas isso é em Weimar, na primeira produção. Não é em Weimar, é na região. É na sim, mas isso é anterior à viagem para a Itália e à versificação. Ou seja, é o próprio a trama não, da Epigênia. Não, é só um contraste. Sim, sim, sim. Sim. Mas o Carlos, eu entendi, o Carlos Alberto Nunes... A dedicatória de quem? Ele tem a ver com a história? Não, é assim. Né? Temos essa visita do presidente aqui. O Carlos Alberto Nunes fez várias traduções de Shakespeare, de Homero, de Virgílio, também de Clavigo, de Goethe, essa Ifigênia. E é um... autor, um tradutor muito reconhecido da época. Eu não sei se foi uma encomenda do Instituto Márcio Staden, ou seja, é o Instituto Márcio Staden, que naquele momento representa a comunidade germânica, né, que seja dar como presente a versão brasileira do drama da humanidade, né, ao Heinrich Lübke. Né? Nós, brasileiros, também temos Goethe e o humanismo. E aí se explica, né? E Nunes é completamente inocente. Ele forneceu a tradução com a tradução de Opfergerüche, Holocausto, que é interessante. Ou seja, aparece na própria tradução de 64 a referência ao Holocausto, exatamente nessa estrofe que, no canto das Parcas, se refere à concatenação da maldição, à continuação do mal no mundo.
Com pena de quem? Essa formulação, eu fiquei com pena de ti, Schmeier. Confesso. Eu acho que, vamos dizer assim, que existe uma solidariedade estética entre ele e ele. Sim, claro. Nesse quadro. Claro. Assim, lembrando que dos elogios que ele faz. Sim, sim. Mas como quadro é muito mal. É muito mal feito. Né? Até a anatomia está errada. Mas eu acho assim, o lugar, o solo clássico, essa representação em solo clássico, né, ela é condizente, eu acho, com a estética neoclássica na cabeça deles, na época. Na cabeça do Tischbein, não na cabeça de Goethe. Ou seja, eu duvido que ele concorda com a petrificação da sua própria obra numa representação como relevo. Eu duvido muito. Né? Ou seja, quando você... O Goethe teve uma percepção muito boa das artes plásticas, como todo mundo sabe. Então, ele teria analisado esse quadro de uma forma bastante crítica, acho eu. Certo? E o Tischbein não é o pintor preferido de Goethe. Hackert, né? Outros. Né? As pessoas implicam muito com o sapato, né? Na época, não havia pé direito e esquerdo. Isso é meio... Você acha que é realismo do Tischbein? Que os sapatos são iguais? Eu não sei, eu não conheço esse argumento. Tem piores. Claro, sempre tem piores. Prefigurada no canto das palmas, né, no seu corpo. Assim, como se ela tivesse, como se existisse já ali, ou no que acontece posteriormente nessa dedicatória do Benedito Nunes, né, uma síntese de tudo isso que tão, né, tristemente aconteceu, historicamente. Bom, não sei, mas o que acontece na própria época em que Goethe formula essa versão versificada da Efigênia, o Kant reflete sobre o mal radical, né, que destoa completamente, né, dessa ideia de Goethe, me parece. Me faz pensar o que é essa apropriação do classicismo goetiano que a Alemanha vai fazer depois. Né? Quer dizer, se o Lübeck, que é, ele é o chanceler. Né? Quem? Como? O Lübeck. Lübeck? Não, o presidente. Ele é o presidente. Ah, o Lübeck, sim. É. Quer dizer, ele trabalhou com o Speer. Sim, durante uma fase, né? Tudo isso foi explorado na RDA para acusações, né, muito mais duras, que não correspondem, mas, né, de fato, é parte da vida dele. Ele, né? Tem mais alguma questão? Porque a gente está quase encerrando, né, Oliver? Então, gostaria de agradecer mais uma vez a presença de todos. Vou fechar aqui com a brincadeira do Moritz, né? Nós voltamos ao círculo, né? A dança também, né? Em vez de caminhar em linha reta, que é uma figura clássica, né? O Aristóteles faz essa diferença, né? Andar e dançar, que aparece também no Cícero, né? Uma coisa que você busca o fim e a coisa que você vai em círculo, pelo menos tem um telo só interior, né? Então, agradecer aí a presença de vocês, e acho que o Moritz, não sei se sentiu feliz, mas foi o que pudemos fazer. Obrigado.